I just went, I flew right through it. Like, don't get me wrong, I'm gonna repeat it and everything. But on the chorus, you'll see that it just picks up. You can do a lot of fills and stuff. And then after from Senhor meu Deus, por que tu és fiel? Acho que vou terminar na ponte. Aquela parte, porque tu és fiel. Eu vou fazer o coro, aí eu volto no início. Última vez eu vou. Oi? You look cute. Amém. Quero saudar a amada e querida igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém. Bem-vindos. Assim que nos assiste via online e tem clicado Assembleia de Deus, Ministério Cristo para as Nações, muito bem-vindo a estar conosco, celebrando a Deus. Eu espero em Cristo Jesus que Deus abençoe rica e poderosamente sua preciosa vida. Qual é importante para Deus, qual é digna de honra aos olhos do Senhor e para nós também. Deus o abençoe, Deus te abençoe grande e poderosamente. Saiba que igreja amada e querida te saúda com a paz gloriosa do Senhor Jesus. Deus te abençoe. Receba com muito amor e carinho um abraço de nós para si, que assiste e celebra a Deus conosco. Saiba que Deus tem algo para si, se somente crê, aceita Deus operar, acreditando no poder da glória de Deus. Deus o abençoe. Amada e querida igreja, este é o momento. Nós queremos dar início a este tempo maravilhoso que Deus nos tem concedido hoje para celebrar o seu nome. Tome cada minuto, cada segundo, cada momento em adoração e deixe Deus falar pelo seu Santo Espírito, tocando como aquela mulher que creu, não duvidando, disse: eu tão somente tocar nas vestes do Senhor Jesus, eu fiquei curada, liberta deste meu mal. E assim foi. Perante a sua hemorragia, não houve dificuldade ela percorrer 12 quilômetros para se encontrar com Jesus. E avistando Jesus, ela tocou. E a glória de Jesus se manifestou. Assim, nesta tarde, Deus te abençoe. Oremos. Senhor nosso Deus, obrigada pela tua doce presença no nosso meio. Desde já nós te agradecemos, porque nos tens trazido com alegria, com paz, à tua casa, nos guardando e livrando de todos os perigos em nossa volta. Senhor nosso Deus, nós te agradecemos, porque temos entrado nos teus átrios com alegria, com júbilo no nosso coração, crendo, ó Senhor, diante da tua presença, diante do teu amor, poder celebrar o teu nome com alegria, regozijando-nos no dia que o Senhor nos tem realizado para nós hoje. Pela manhã te agradecemos o tempo de adoração de estar contigo e neste início de uma nova noite, que a tua glória deixe, ó Senhor, sobre cada vida, que o poder do teu Santo Espírito alegre vidas, corações, se permitem nelas próprias permitir que tu os toques, que tu demonstres o teu poder, a tua glória sobre cada vida. Aquele que entra triste sai alegre pelo poder do teu nome. Aquele que se encontra
encontra enfermo, saia curado na autoridade do poder do teu amor, na autoridade do poder do domínio do teu nome, que é sobre todo nome, o qual todo joelho se dobrará e toda língua confessará que somente tu és Senhor, para a glória de Deus Pai. Senhor, que a tua glória, Senhor, inunde este teu santuário, este teu lugar de louvor, de adoração. Em teu precioso nome nos concedestes a alegria de estar em tua presença, vindo para te adorar, vindo para glorificar o teu nome, vindo para, em liberdade de espírito, abrir o nosso coração, a nossa mente, a nossa alma e o espírito e dizer: Jesus, te amamos. Senhor, que o nosso coração arda em tua presença, que o teu espírito, liberdade, tenha de algo maravilhoso acontecer em cada um de nós que cremos em ti, no poder do teu amor. Algo maravilhoso aconteça na vida que nos está assistindo em online, que a tua glória seja manifesta. Tu és o Deus do perto, Deus de longe, o Deus o Todo-Poderoso, onipotente, em todo o teu poder de domínio, onisciente, em todo o poder de sabedoria, Senhor, e onipotente, presente em todo lugar, aonde o teu nome é glorificado em espírito de verdade. Tu aí, ó Senhor, te manifestas. Senhor, queremos iniciar sabendo que tu és presente e que tu estás passando, Senhor, olhando, observando, ó Deus, no tempo de louvor, no tempo de entrega, Senhor, de nossas doações de amor para contigo, entregando o melhor de nós próprios, deixando diante do teu altar, como também ouvindo a tua palavra, crendo na mesma, pelo poder da autoridade do teu Espírito. Abençoa o teu ministrante nesta noite, que a tua palavra, liberdade, tenha de fluir, de se manifestar. A tua glória entre nós seja, o Senhor, presente. Senhor Deus, a ti a honra, a ti a glória, a ti o louvor, o domínio, no teu poder de autoridade. Abençoa o ministrante de louvor, cada participante do mesmo, cada instrumentista, cada levita da tua casa, cada cantora. Senhor, haja graça, unção, poder no derramar, no encher do teu Santo Espírito sobre cada vida. Corrobora-nos pelo poder da tua graça e haja, Senhor, alegria de tempo de adoração em louvor. Senhor, nós te agradecemos na autoridade do poder do teu precioso e santo e bendito nome. Amém. Igreja, aplauda o Senhor Jesus. Aleluia, só da igreja com a paz do Senhor, amém. Cumprimento o seu irmão com a paz do Senhor. Aleluias. Vamos nesta noite, depois de uma ceia maravilhosa, celebrar, amém. Que nosso Deus é vivo, então vamos pular, vamos dançar e gritar na presença dele, amém. Aleluias. Abraça-me todo dia. E todo dia é dia de adorar o Senhor. Eu conto o segundo só pra te encontrar. E quando estou em tua presença, dá vontade de pular, dá vontade de dançar, dá vontade de gritar, de correr, vamos lá. Diante de ti dá vontade de pular, dá vontade de dançar, dá vontade de gritar, dá vontade de correr, dá vontade de pular, dá vontade de dançar. Hey, yeah.
vontade de dançar, dá vontade de gritar, dá vontade de correr, dá vontade de pular, dá vontade de dançar. Diante de ti, dá vontade de pular, dá vontade de dançar, dá vontade de gritar, dá vontade de correr, dá vontade de pular, dá vontade de dançar. Aleluia! Nosso Deus é maravilhoso, amém? Fala pro teu irmão, nosso Deus é santo. E neste lugar nós vamos adorar o nome dele, amém? Aleluias! Quantos creem que a chuva de bênçãos está nesse lugar? Amém. Aleluias. Te louvamos, ó Pai. Chuva eu já posso ouvir, e com ela vem o novo de Deus.
descer sobre nós. O som da chuva eu já posso ouvir. E com ela vem o novo de Deus. Declara. Derrama sobre nós a chuva, chuva de cura, chuva de glória, chuva de vitória. Vai chover, Senhor. Vai chover, Senhor. Derrama, derrama sobre nós a chuva, Senhor. Derrama sobre nós. Chuva de glória, chuva de vitória. Vai chover, Senhor. Vai chover, Senhor. Derrama, derrama sobre nós a chuva, Senhor. Derrama sobre nós a chuva, Senhor. Da chuva, da chuva, da chuva, derrama sobre nós a chuva, Senhor. Derrama sobre nós a chuva, Senhor. Abundantemente sem cessar, meu povo espera. Aplauda Ele. Aleluia. O nosso Deus é fiel, amém? Ali não é o lugar de enterrar os meus sonhos.
Posso até passar pelo deserto, mas ali não é o lugar de enterrar os meus sonhos. Como Caleb, eu vou confiar. Mas ali não é um lugar de enterrar os meus sonhos. Como Caleb, eu vou confiar. Como teu filho, eu vou conquistar as tuas promessas. Esse lugar, e eu sei que nessa noite Deus vai operar milagres. Quantos crê que nessa noite a cura vai chegar? Feche os seus olhos. Céu, fala: Senhor, eu creio nas tuas promessas. Eu creio que tu és um Deus de milagre, tu és um Deus que cura. Aleluia, Senhor. E hoje eu vou receber meu milagre. Aleluia, canta. Posso crer que em minha vida um milagre vai acontecer. Posso ver as promessas sendo liberadas sobre mim, sendo liberadas sobre mim. Posso crer. Que minha vida, o milagre vai acontecer. Posso ver as promessas sendo liberadas sobre mim, sendo liberadas sobre mim.
sangue derramado no Calvário está selado, foi consumado. Vivo hoje livre do pecado, vivo as promessas. Louvamos, Senhor, porque Tu és bom. Te louvamos, Senhor, por mais esta oportunidade, Pai amado, a qual o Senhor nos concede de estar na Tua casa, para louvarmos, ó Deus, para bendizermos o Teu santo nome. Deus, Tu és tremendo. Te louvamos, Pai, porque em Ti não há sombra de variações e nem mudanças. Te louvamos, Senhor, porque Tu és o mesmo ontem, hoje e será para todos sempre. Te louvamos, Senhor, porque a nossa gratidão, Senhor, é em Ti. Te louvamos, Senhor, porque a nossa força vem de Ti. Te louvamos, Senhor, porque o nosso escudo é o Senhor. Te louvamos, Pai, porque o nosso refrigério vem de Ti, Senhor. Querido, é por isso, Pai, que nós estamos aqui nesta noite, para rendermos aos Teus pés, porque nós sabemos que a nossa vitória só vem de Ti. Pai, nós te pedimos nesta noite, nos dá, Senhor, a nossa vitória. Nos dá, Senhor, a graça a qual nós carecemos. Nos dá, Senhor, o nosso auxílio, porque nós sabemos que vem de Ti. Deus, e nesta noite, nós celebramos a Ti com tudo que temos, com tudo que somos. Porque todo o nosso ser, tudo que temos, tudo que somos, Pai querido, tudo que nós podemos te ofertar, nós sabemos que vem de Ti, Senhor. Porque o Senhor nos criou, porque o Senhor nos gerou, o Senhor nos formou para a honra e para a glória do Teu nome, para celebrarmos o Teu nome. E nós te pedimos nesta noite, receba, Senhor, a nossa gratidão a Ti, na autoridade do nome de Jesus. Você pode louvar o Senhor com as Tuas palmas? Porque Ele é digno, porque Ele é santo, porque Ele é soberano, porque Ele está acima de todos e de todas as coisas. Aleluia! Levanta a babaca.
mais uma coisa para você. Não há ninguém, não há nada que possa nos impedir de sermos abençoados por Deus. Nenhum outro ser. Mas eu tenho mais uma coisa. Só tem uma pessoa, esta é a única, que pode me impedir, Pastor Wagner, de ser abençoado por Deus. Só uma pessoa que pode me impedir de ser abençoado por Deus. Sabe quem? Eu mesmo. Porque a palavra de Deus nos fala que se nós quisermos, nós teremos o melhor desta terra. A palavra de Deus nos fala que se o Filho de Deus nos libertar, verdadeiramente nós seremos livres. E nós sabemos que nas mãos do Senhor está todo o poder. Na mão do Senhor está toda honra, toda glória, todo louvor. Na mão do Senhor está a bênção a qual eu e você necessitamos. Mas para que nós tomamos posse dela, para que ela chegue a nós, é necessário que nós acreditamos. É necessário que nós agarramos, não somente as bênçãos as quais Deus tem para nós, mas em Deus. Porque coisas maiores o Senhor irá fazer. Podem sentar, louve ao Senhor com as tuas palmas. Ele é digno. Aleluias. Neste momento a irmã Alessandra vai estar louvando ao Senhor. Logo após a irmã Cidinha e a irmã Marilda. Amém? Glória a Jesus. Então diga comigo assim: Deus é bom. Deus é fiel. Deus é fiel. E eu estou vencendo. Eu tenho algo para te falar nesta noite. A tua irmã vem. Eu estou sentindo o cheiro de milagre. Eu falei isso aqui uma vez. E eu sou testemunha. Eu estou sentindo o cheiro de milagres. Se você crer, o seu milagre vai chegar. Aleluias. Louvado seja o nome do Senhor. Saúde a igreja com a paz do Senhor. Amém? Ai, maravilhoso Deus. Presença é o lugar onde eu quero habitar. Obrigada, aleluia. Soberano, tu és... Paz do Senhor, igreja amada do Senhor Jesus. Glórias ao teu nome, Senhor. Tu és santo. É na tua presença que nós queremos estar, Jesus. É o melhor lugar do mundo, é a presença do Senhor Jesus. Aleluias. Das nações.
O universo em muitas línguas te adoram. Filho de Davi, a raiz de Jessé, Emmanuel, nós te adoramos. Oh, filho de Davi, a raiz de Jessé, Emmanuel, nós te adoramos. Deus, tu és sempre Deus, soberano Deus, nome sobre os nomes. Adoração da tua igreja nesta noite. Aleluia. És a vida que há em mim, meu bem maior, meu existir. És o brilho que reluz, é o meu farol. Entronizado, aclamado pela multidão, o esperado, desejado das nações, o universo em muitas línguas te adora. Filho de Davi, ó raiz de Jessé, Emmanuel, nós te adoramos. De Davi, ó raiz de Jessé, Emmanuel, nós te adoramos. Deus, tu és sempre Deus, soberano Deus, nome sobre os nomes. Deus, tu és sempre Deus, soberano Deus, nome sobre os nomes. Santo, puro, verdadeiro, Salvador e Redentor. És o meu herói, és meu bem maior, és aquele que por mim venceu. Santo, puro, verdadeiro, Rei de todos e Senhor. Jeová Nissi, Cristo Eloi, o adorado em ti. Oh, és o meu herói, és meu bem maior, és aquele que por mim venceu. Santo, puro, verdadeiro, Rei de todos e Senhor. Jeová Nissi, Cristo Eloi, o glória a Jesus, sauda a igreja com a paz do Senhor Jesus, amém? Louvado seja aquele que vive e reina para sempre. Ele está neste lugar. Aleluias. Glória a Deus. Oh, Senhor.
Obrigado, Pai. O agir de Deus é lindo na vida daquele que é fiel, porque o Senhor cumpre todas as promessas que Ele faz, desde a concepção até a morte. Aleluias. Oh, glória a Deus. Aleluias. O agir de Deus é lindo na vida de quem é fiel. No começo tem provas amargas, mas no fim tem o sabor do mel. Eu nunca vi um escolhido sem resposta. Olha aí. Porque em tudo Deus lhe mostra uma solução. Até nas cinzas Ele clama e Deus atende, lhe protege, lhe defende com as suas fortes mãos. Você é um escolhido e a tua história não acaba aqui. Você pode estar chorando agora, mas amanhã você irá sorrir. Deus vai te levantar das cinzas e do pó. Pega aí, irmão. Deus vai cumprir tudo o que tem te prometido. Você vai ver a mão de Deus te exaltar. Quem te vê há de falar. Ele é mesmo um escolhido. Olha aí. Vão dizer que você nasceu pra vencer, que já sabiam porque você tinha mesmo cara de vencedor, e que se Deus quer agir, ninguém pode impedir. Então você verá cumprir cada palavra que o Senhor falou. Tem sabor de mel, tem sabor de mel, tem sabor de mel. A minha vitória hoje tem sabor de mel, tem sabor de mel, tem sabor de mel. A minha vitória hoje tem sabor de mel. Esse nosso Jesus, Ele é tremendo. Quando Ele promete, Ele cumpre. E quem recebe, acredita. Oh, aleluias. Senhor, oh, glória a Deus. Deus vai cumprir tudo que tem te prometido. Olha aí, irmão. Você vai ver o agir de Deus na tua vida nesta noite, porque o Senhor não se arrepende. Você vai ver a mão de Deus te exaltar. Oh, glória a Deus. Quem te vê há de falar. Oh, aleluias. Ele é mesmo escolhido. Vão dizer que você nasceu pra vencer, que já sabiam porque você tinha mesmo cara de vencedor, e que se Deus quer agir, ninguém pode impedir, o inferno não pode impedir. Então você verá cumprir cada palavra que o Senhor falou. De mel, tem sabor de mel, tem sabor de mel. A minha vitória hoje tem sabor de mel, tem sabor de mel, tem sabor de mel. A minha vitória hoje tem sabor de mel. Minha vitória hoje tem sabor de mel. A nossa vitória hoje tem sabor de mel.
Aleluias. Se for para Jesus é mais forte, irmãos. Se for para Jesus é mais forte. Porque esse Deus é tremendo. Aleluia. E não tem como eu pegar esse microfone e dizer para esses irmãos, quando eu olho para vocês eu vejo Deus. Eu amo vocês, irmãos. A paz do Senhor. Amém? Que gostoso. Esta manhã nós tivemos um culto maravilhoso, né? Um culto de Santa Ceia maravilhoso. Aleluia. A presença de Deus aqui era tremenda. Oh, glória a Deus. Aleluias. Eu gostaria de avisar os papais que, devido ao feriado prolongado, não haverá a escolinha dos profetas. Então, por favor, você, mamãe, papai, procura manter sua criança ao lado de você, tá bom? Para que ela possa assistir o culto conosco nessa noite, amém? E que Deus abençoa, aleluias. Próximo sábado, dia 13, no tabernáculo, a partir das 9 horas, haverá o a sós com Deus, aleluia. Irmãos, haverá o a sós com Deus, aleluias. Terá jejum, oração e também louvores. E o pastor Wagner estará trazendo a palavra, amém? Glória a Deus. E mais informação, por favor, procura a irmã Gisele ou o irmão Alex, amém? Deus abençoe. O Alex está aqui? Tá, não. A Débora está aqui, faz favor, Débora, coloca de pé, Débora. Coloca aí, Débora, amém. Ah, cadê a Gisele? Aí, ó, está na cozinha. Então, irmãos, olha só, se você quiser, após o culto, mais informação, procura a irmã Débora, a Gisele está na cozinha, amém? Não deixe de participar. Obrigado, irmã Débora, viu? Eu te amo, viu? Isso é uma benção. Então, irmão, olha, o que eu quero dizer para você é o seguinte, não fique de fora, participe, irmão, que você vai ser o abençoado, amém? Aleluias. Terça-feira, estudo bíblico sobre o pecado, como conhecer o pecado, né, e como evitá-lo. Irmão, às vezes, nós ficamos meio confuso. Perguntamos, nós, às vezes tem cada pergunta no nosso coração, que às vezes no culto de domingo não tem como você fazer a pergunta para o pastor, na hora da mensagem. Venha terça-feira, aí você tem a oportunidade, aquilo que você queira esclarecer, você entendeu? Igual, olha que estudo maravilhoso, sobre o pecado, como conhecer e como evitar. Aí você evita, né, irmão, de errar, amém? Então, terça-feira, às 7h30, aleluia. Também eu gostaria de dizer para os obreiros, todos os obreiros, cooperador, diácono, evangelista, presbíteros e pastores da casa do Senhor, no sábado, dia 20, 2h30, uma reunião com o nosso pastor e também o pastor Timóteo, amém? Então, todos os obreiros da casa do Senhor, por favor, vamos estarmos aqui, porque para o melhor para a casa do Senhor, amém? E que Deus abençoe. Eu gostaria também de dizer, onde estão os nossos jovens, os nossos adolescentes? Oh, meu Deus, aleluias! Eu gostaria também de dizer para os jovens, atenção jovens, atenção adolescentes, às terça-feira haverá um ensaio com a irmã Ana Paula, e quarta-feira haverá um ensaio com a irmã Nel, do coral, ok? E sexta-feira, outro ensaio com a irmã Ana Paula de novo. Amém? Por favor, o nosso congresso está chegando. E eu não gostaria que, né? Eu gostaria que todos viessem para cooperar, para que nós possamos fazer aqui um congresso maravilhoso para o nosso Senhor Jesus, para a honra e glória do nome do Senhor. Amém? E também, aqui, ó, eu creio que os irmãos já viram aí na porta esse bonito, né? Olha só, foi feito com tanto carinho. Um aplauso para o irmão Juninho. O James. Um aplauso para eles. Que foi. Olha só, irmão, que lindo, né? Muito maravilhoso. O nosso preletor será o Fernando Peter. E também a irmã Adriana Aguiar, que será a cantora. Eu tive até que usar o óculos, viu, irmão? Para ver esse nome aqui, viu? Estou ficando... Tá ruim. Mas aqui... O Congresso dos Jovens e Adolescentes com a marca de Cristo. Amém? Olha só que coisa linda. Jovens e adolescentes com a marca de Cristo. Amém? E que Deus abençoe. Será no dia 25, 26, 27 e 28. Amém? 7h30. Aleluia. E no domingo será às 6 horas da noite. Que Deus abençoe. Aleluias. Amém.
Eu gostaria de tomar somente 2 a 3 minutos, somente uma palavra que eu gostaria de deixar à amada e querida Igreja do Senhor Jesus. Amados, e o que eu gostaria de dizer é vindo do Ministério ou do Departamento de Tesouraria. Sabe o que significa Departamento de Tesouraria? Chamada Casa do Tesouro. E na Casa do Tesouro, na Tesouraria, existe uma folha de registro, a qual, com muito amor, nós, diante do Senhor, perante o que no altar de Deus é consagrado ao Senhor, o que é colocado em amor sobre a sua fidelidade em seu coração, quando chega consagrado à tesouraria chamada a Casa do Tesouro, existe um registro da sua oferta depositada em amor e consagrada. O que eu gostaria de deixar sobre a sua atenção. Quando pega seu envelope com amor em seu coração, por favor, ajude-nos na tesouraria, ou seja, na Casa do Tesouro, quando vamos registar o seu amado e querido envelope em amor depositado diante do altar. E o que eu gostaria de lhe pedir em atenção, por favor, esforce um pouco em deixar o seu nome legível, tá? Eu conto com o seu apreço, com o seu carinho, com o seu amor, porque o seu nome escrito, esforçado com carinho e amor, neste simples envelope, irá ser facilmente registado na folha do caixa semanal da Casa do Senhor, o qual, quando chegar o final do ano, em cada registro semanal, mensal, anual, irá ter a sua possibilidade de receber o seu Incontax. Mas até o final do ano, em cada momento de tempo com Deus, por favor, com carinho, com muito seu amor, entregando ao Senhor, deixe o seu nome legível. Muito obrigado. O Senhor te abençoe. Amém. Graças a Deus. A vitória é nossa. A vitória é nossa. Amém. Vou falar de novo. A vitória é nossa. É isso aí, essas crianças. Um aplauso para essas crianças abençoadas. Glória a Deus. Eu falei, olha, essas crianças vão crescer, Betinha. Quando eles tiverem aquela idade de ser avô, quando eles ouvir dizer a vitória é nossa, ele vai lembrar, eu lembro do meu pastor. Porque é pelo sangue de Jesus. Querido, eu fico feliz de estarmos aqui para louvar o nome de Jesus. A questão, eu agradeço o pastor José João, que é o nosso tesoureiro também, porque às vezes nós temos que, alguns envelopes que nós temos que colocar e pedir revelação de Deus para saber o que está escrito. Não é verdade? Mas que bom. Você nos ajuda, tira um tempinho. Tinha uma pessoa aqui na igreja, já há muitos anos atrás, que eu dizia, rapaz, o que, que tem a tua letra? Ele disse, eu acho que foi a maldição do meu professor. Rapaz, tinha uma letra que eu vou te contar. Okay. Nos deixa saber se, muito obrigado, muito bem observado, se porventura alguém não está se sentindo bem, está enfermo, e gostaríamos de ter o endereço para que nós possamos mandar servir a Santa Ceia na casa, mas só serve pessoa que está enfermo, não é verdade? Aqueles que, tu sabes, aí vai deixar para a próxima, amém? Mas aqueles que estão enfermos, nos avise para nós ajudar para ter a Santa Ceia, tá bom? Ok. Queridos, eu quero deixar um rápido aviso também. Vai estar ali na frente este papel. Nos deram que tem duas oportunidades para pessoas que querem trabalhar em salão e também como duas oportunidades. Uma para cabeleireiro, outro para que saiba trabalhar com manicure, pedicure e waxing, ou seja, com cera, né? Alguma coisa assim, não é verdade? Amém. Aquele negócio tipo assim, ó. Quando eu falo waxing, eu lembro daquele assim, ó. Então, se você sabe,
Vocês, vou botar ali fora, porque aí eu tenho um telefone, não adianta eu dizer agora para quem. São duas pessoas que têm a oportunidade de ter esse trabalho, não é verdade? Graças a Deus. Temos também, rapidamente aqui, olha, a igreja vai fazer uma grande peça teatral. Eu quero que nesse dia vai ser Mãos Vazias. Peça Mãos Vazias. E nós vamos fazer, quando chegar a data, nós vamos botar no jornal, nós vamos botar cartazes, porque é para ganhar almas. Amém, querido? Então, se você está interessado, é verdade, em ser contratado para esta peça, você entra em contato com a irmã Silvana ou o pastor Paulo Lima, que eles estarão tomando o nome de pessoas que querem trabalhar nesta peça. Nós vamos precisar de várias pessoas. Nós podemos dizer assim que era uma grande produção. Amém, querido? E queremos que fazer assim um negócio bem bonito. É um culto especial, quem sabe, ou um sábado, ou vai ser um domingo só para isso. Amém, querido? Então vai ser, se você está interessado em saber qual é o dia do ensaio, irmã Silvana ou pastor Paulo, você pode, não é verdade, brilhar nas telas do céu. Amém, querido? Tem tanta gente aí que quer brilhar em outras telas. É melhor brilhar na tela do céu, querido. Você vai ser muito mais abençoado. Amém? E também não foi dito, e obrigado por ter deixado para mim, pelo menos está tudo certo, esperamos que dê tudo certo. Semana que vem, pastor Cizino Bernardino vai estar conosco, dos Gideões. Você pode dar assim, pelo menos, glória a Deus. E eu louvo a Deus porque é uma pessoa que ama esta igreja, nós amamos a obra. Eu nunca vi alguém tão apaixonado por missão igual a ele. Ele toma café missão, ele dorme missão, acorda missão, almoça missão, janta missão, e já passou das 1.200 famílias que os Gideões estão apoiando. E esta igreja ajuda também os Gideões. Venham, e você venha conhecer este apóstolo Paulo, a quem não conhece, da nossa atualidade, um homem que ama missão. Amém? Queridos, também queremos agradecer a Deus pela vida da Juliana, que está vindo aqui, é convidada da irmã Marilda. Cadê a Juliana? Ali está a Juliana, e parece que está aniversariando hoje também, né, Juliana? Dá um aplauso ao Senhor. Priscila, a prima, a Priscila, olha a Priscila aí, a prima da irmã Heloíse, acabou de chegar do Brasil. Deus abençoe, que bom rever a Priscila. Aonde está a Wanda também? Alô, Wanda. Aonde está a Wanda? Wanda, cadê? Ali está a Wanda, trazida pela irmã Sibila. Olha que maravilha, hein? Querido, já imaginou se todo mundo fizer igual está fazendo a irmã Marilda e a irmã Sibila? Nós vamos ter um problema sério. Amém, querido? Eu vou ensinar você a evangelizar, vou te dar uma algema santa. Você bota na tua mão e bota na mão do camarada e diz, quem tem a chave é o pastor, e só depois do culto. Pronto, traz ele. Deus abençoe, querido. Também temos o prazer e a alegria, Osvaldo e família, está ali o professor Osvaldo e sua família também, está ali, Deus abençoe. E também estou vendo ali um casal aqui na minha frente, ali, isso, dá um aplauso para Jesus, Deus te abençoe, querido, isso, cumprimenta eles em nome de Jesus. Nós queremos também, nesse momento, nós queremos agradecer a Deus pela vida. Aonde está? Aí está. Atenção, queridos visitantes, dá uma olhadinha ali para trás. Mas antes de mais nada, eu quero avisar, fizemos isso hoje de manhã, retornando de Portugal, pastor Fernando Balseiro. Aí está, esteja de pé, pastor Fernando Balseiro. É ele mesmo. Rapaz, mas ele veio... dessa vez você veio de português mesmo, né? Que isso, rapaz. Olha, sabe, o Paulo soube que você ia vir com esse bigode e ele ficou... rapou até o dele. Você dominou. A irmã Celeste também retornando. Onde está a irmã? Ali está, ali atrás. Deus te abençoe.
Querido, depois do teu bigode, eu nem ouso deixar um crescer. Meu, nosso irmão, nosso amigo, muito bom te ver, querido. Seja muito bem-vindo. A gente fica assim, querido, porque a gente tem... Nós somos famílias, não é verdade? E família é muito bom. Querido, ali estão as faixas. Vamos à igreja estar de pé pelo um minutinho. Vamos, o que, é que nós vamos dizer com alegria? Um, dois e três. Sejam bem-vindos à família de Deus. E o que mais que eles merecem? Um aplauso ao Senhor. Isso. Graças a Deus. Aproveitando que vocês estão de pé, eu quero fazer também uma coisa. A igreja tem sido abençoada e eu quero nesse momento, você já que está de pé, eu quero receber aqui também à frente, já também temos um bebê para apresentar, mas aproveitando essa oportunidade, quero convidar aqui na frente o nosso querido Felipe, e como não é um Felipe qualquer, é um Felipe nobre. Chega aqui, querido, está se membrando na nossa igreja, a esta casa. Grande Felipe. E eu tenho uma excelente notícia, espero que ele não fique constrangido. Não vai ficar, não. Foi batizado com o Espírito Santo semana passada. Graças a Deus, querido. Não tem coisa mais linda do que isso, Jesus. E tem mais já. Jesus está batizando, está renovando com línguas estranhas. Quem não é batizado, querido, ó, te prepara que o fogo está para chegar para você. Glória a Deus. Queremos convidar aqui também com muita alegria, com muito carinho, que a igreja também receba para ser membro dessa igreja, a irmã Anete Gabriel. Chega até aqui, querida. Aí está. Essa querida irmã também, que merece todo o nosso carinho, todo o nosso amor, e pode chegar até aqui, querida. Um prazer, uma alegria da igreja poder receber. Por isso que, olha, receber de pé, receber com o ministério de pé, receber com alegria, sabe? Eu quero dizer do meu coração, que é do, tenho certeza que é do coração de Deus. Vocês são muito bem-vindos, queridos. Vocês não chegaram aqui de paraquedas, vocês são especiais para Deus. É algo realmente nobre, é algo de bênção, não é verdade? E Deus, olha, é tão nobre que um é nobre e o outro o anjo traz, o Gabriel. Né, irmã Anete? Irmã Anete, Gabriel, eu fico feliz por isso. Eu quero dizer do nosso coração, que bom que vocês chegaram. Felipe, irmã Anete, eu quero dizer que vocês são parte do propósito de Deus para essa igreja. Tenho certeza que Deus tem muita coisa com a irmã e com o Felipe também. E eu louvo a Deus. Por isso a igreja com carinho. Nós vamos estar vos recebendo, mas gostamos de fazer como... Sempre fazemos como uma palavra de aliança. A Bíblia diz que aquilo que é ligado na terra é ligado diretamente no céu. Então queremos ligar essa membresia. Eu pergunto para vocês, em nome de Jesus, por livre, espontânea vontade, amor e carinho, vocês se membram nesta igreja? Amém. E eu quero perguntar a vocês, promete que de todo o coração fará tudo de melhor para o crescimento da casa do Senhor, glorificação do reino e trabalhar no que for preciso para que Deus seja glorificado? Amém. A nossa igreja também é o seguinte, estende aqui a mão para ele e diz assim, amados, que bom que vocês chegaram. Olha, sem vocês, a família não é completa. Nós também prometemos amar, abraçar e que vocês se sintam o melhor possível, porque esta casa é a casa do Senhor. Sejam bem-vindos à família de Deus. Agora vamos orar por eles. Eu queria que todos os obreiros estendessem as mãos. Minha esposa, por gentileza, esteja aqui representando todas as irmãs do lado do nosso... Da irmã, e também eu quero pedir aqui o evangelista Lírio, vem cá, esteja aqui do lado dele, querido. A gente não faz assim uma coisa, tem que ser isso toda vez, não. A gente faz segundo Deus faz no nosso coração. Quantos dizem amém? Não é aquela liturgia, tem que ser isso, é aquilo que Deus mostra para mim, e eu quero de coração. Então nós vamos orar por ele. Estende a mão, Pai.
Pai, que bom que o Felipe chegou, que bom que a irmã Nete chegou, que eles chegaram, Senhor, para, Senhor, somar força, ombro a ombro, braço a braço, Senhor amado, para levar esta obra marchando adiante. Tu tens um propósito tão lindo para esta casa, e tu incluíste os teus filhos, a qual a tua igreja está feliz. Muito obrigado pela vinda deles. Nós ligamos no céu, Senhor, a membresia deles. Senhor amado, os abençoa de grande forma. Que a tua alegria invada a vida deles. E que o teu poder, a tua graça e a tua infinita e poderosa misericórdia seja de sobremaneira sobre a vida da irmã Nete e do irmão Felipe. Eu os abençoo com todas as sortes de bênção. Senhor, que eles desenvolvam um lindo trabalho para a honra e glória do teu nome. E nós, a tua igreja, te agradecemos em nome de Jesus. Quantos dizem amém? Agora vamos lá. Um, dois e três. Sejam bem-vindos à família de Deus e que mais também que eles merecem. Querido, aí você pode sentar, pastor. Não, só um instantinho. Tem mais um membro para a igreja que a gente vai receber. Quer receber mais um? Vamos chamar aqui a nossa querida a Maria Valentina. Já está aqui em cima. Olha aqui que lindo. O bebê para fazer parte agora. Não vi como receberam a Maria Valentina. Deixa eu... Peraí, se eu tinha, eu recebo de novo. Vou falar de novo. E vai agora, nós vamos receber, olha lá, a Maria Valentina como parte. Apresentá-la a Deus. Me dá a palavra de Deus. A Bíblia diz que quando aos 8 dias foram marcados para circuncidar o menino, e foi chamado, Jesus foi apresentado ao Senhor. E da mesma forma como se faz com Jesus Cristo, nós queremos fazer com a Maria Valentina. Eu acho que, não sei, passou um algo na minha mente assim, que alguém disse assim, ó, breve vai ser nós que vamos apresentar o nosso. Toma isso como uma palavra profética. Alguém disse assim, ó, breve vai ser o nosso, ou o meu, que vai ser apresentado. Quantos dizem amém? Então vocês vão ver o que, se isso vai ou não vai acontecer. Louva a Deus pela vida da irmã Patrícia, do irmão José. E nesta união tão linda e maravilhosa, nasceu esta menina, providência do Senhor, Maria Valentina. Olha só, bota nome valente nisso, né? E essa guerreira, e eu louvo a Deus. Então, vocês prometem o que estão fazendo hoje. Ao contrário, vocês já vinham fazendo desde o ventre da mamãe. Esta menina tem sido gerada neste lugar. Essa menina é uma menina que teve uma palavra profética dentro dessa igreja, não foi? Ela estava um tanto quanto ansiosa com relação à sua gravidez. E Deus, por misericórdia, há 3 anos você... Há 3 anos ela estava esperando que a Maria Valentina chegasse. E aquela decepção, aquela frustração. Irmão, eu esperei 7. Eu sei o que é isso. Eu sei o que é isso. Quando você pensa que vai festejar... E tu fica numa expectativa mensal, tu sabia? Isso é um negócio que vai levando a gente na unha. Mas vou mostrar para vocês que os que esperam no Senhor... Na verdade, renovarão as suas forças. Então, querido, e um dia ela estava aqui e ela estava nessa aflição e Deus me deu uma palavra para ela e dizendo, não é no seu tempo, é no tempo de Deus, mas vai acontecer. E agora ela apresenta essa criança e eu louvo a Deus por isso. Por isso eu quero agora, neste momento, me ajuda aqui, eu quero apresentar. Vocês prometem continuar trazendo a Maria Valentina à casa do Senhor? Para elas aprender a palavra de Deus, para ela crescer sabendo, primeiro, quem é Deus, sabendo quem é o respeito que tem que ter a Deus, aos pais e à sociedade. E eu louvo a Deus, se vocês prometem, nós vamos apresentar no nome de Jesus. Você lembra de mim? Ela falou, aham, foi. Aleluia. Eu tenho fotos de criança que eu já peguei assim no colo, levantei, que eu não consigo. O máximo é abraçar agora. Não, verdade. Verdade, verdade. Eu,
eu estava vendo aí o como é o nome dele? O Jordan. Jordan fez 18 anos, eu conheci ele quando tinha 5. E eu falei, Jordan, o máximo que eu posso fazer é só te abraçar agora. Que o, ó, ela falou assim para mim, ó, vamos voltar ao meu assunto? Tá bom. Ok. Assim, ó, só para você lembrar. A vitória é nossa. Você lembra? Quantas vezes o pastor fez isso? Amém. Aqui está nos meus braços a pequena Maria Valentina. Louva a Deus pela vida dela. E no nome de Jesus, Deus a trouxe. Ela é tão Maria Valentina, tão campeã, que ela disputou entre várias pessoas e venceu. E agora vamos consagrá-la ao Senhor. Amém? Estenda a sua mão aqui para frente. Pai, quero te apresentar no nome de Jesus esta pequena criança, Senhor. E a qual o Senhor, Senhor amado, decidiu que ela viesse ao mundo. E eu te louvo, Senhor, pelo teu carinho para com esta criança e para com seu papai e mamãe. Que na expectativa, Senhor, tu deste o melhor para ela. Uma linda menina. Senhor, eu te peço no nome de Jesus, que esta saudável criança venha dar muita alegria a seus pais e a ti. Senhor, se houver tempo, usa de grande maneira e dá a ela, Senhor, crescimento físico, espiritual e acadêmico. Pai, neste momento, eu apresento ela a ti e consagro para a honra e glória do nome de Jesus. Quantos dizem amém? Vamos dizer para ela, 1, 2 e 3... Seja bem-vinda à família de Deus. E o que mais que ela merece? Aleluia. Pode assentar-se, querido. Bom, são 7:18. A única coisa que eu quero é simplesmente agradecer. Eu quero fazer isso com 5 minutos de agradecimento. Qual o agradecimento que o senhor quer fazer, pastor? O que eu fiz hoje pela manhã? Nós tivemos amanhã, hoje de manhã, uma maravilhosa Santa Ceia. Quantos dizem amém? Amém? Obrigado por aqueles que retornaram. Obrigado ao Ministério de Discipulado que fez um almoço maravilhoso. E vamos dar um aplauso aí que, olha... Teve uma vaca atolada maravilhosa, maravilhosa mesmo. E eu já falei para a cozinha, olha, aí disse, gostaram, pastor? Eu digo, não, eu só costumo responder no segundo prato. Então, eu, só para poder responder, fui para o segundo e desatolei. Uma maravilha, muito obrigado. E tivemos, foi ótimo, ótimo, tudo aquilo que Deus fez. E outra coisa, eu quero agradecer a Deus, passamos de manhã um breve relatório, que já conseguimos a companhia certa para poder fazer o nosso roof. Nós vamos retirar todo o roof e vamos botar um outro 0 quilômetro. Quantos dizem amém? Amém? A gente não vai maquiar, porque de maquiar a gente já está cheio. Já está maquiado, não sei se maquiado, até macaqueado lá em cima. Nós queremos algo novo, zerado. A igreja vai estar dando US$150 mil de entrada. E 10 prestações do que restar. Deve ser mais ou menos, não tenho ainda o preço certo, mas a torno de US$6 mil. Não se preocupe, porque nós vamos dar todo o relatório que estamos dando. Todo o relatório, toda vez. E eu quero agradecer a Deus por todos aqueles que ajudaram a nós chegarmos a... Já estamos, a gente vai dar 150, não chegamos nos 150, mas está perto. Está perto. Mas nós vamos chegar para dar de entrada. Tenho certeza. E eu quero agradecer a todos vocês que nos ajudaram. É verdade? Todos vocês. Eu quero muito obrigado. Muito obrigado de coração a todos que ofertaram. Sabe, querido? Às vezes a gente vê Jesus fazendo milagre, não é verdade? A gente fica todo mundo satisfeito. Uma vez eu falei isso, eu vou falar de novo, porque tem algumas pessoas que não lembram. Mas quando Jesus entrou na casa de um certo homem... E quando tava, olha, a casa estava tão cheia, tão lotada, Daniel estava tão cheia a casa, que não cabia ninguém, nem pela janela. E veio um paralítico, e 4 homens vieram trazer o paralítico. Quando chegaram na porta, diz, desiste, que não dá para entrar. Aí tentaram a janela, disseram, esquece, porque a janela já está lotada. Vamos pela porta de trás. Quando chega na porta de trás, muita gente ainda só recebendo o som. E ele diz, como é que a gente vai entrar nessa casa? E algumas pessoas, eles disseram, os 4 diziam assim, olha, já que a gente teve tanto esforço para chegar aqui, agora retornar, vamos fazer o seguinte, vamos fazer o que?
vamos subir pelas paredes aí, meu irmão, e vamos descer ali pelo telhado. Bom, resumo, subiram pelas paredes, imagina isso, hein? Quatro homens trazendo um paralítico numa maca. Então sobe a maca, amarra aquele homem, não é verdade? Porque a maca não subiu assim, a maca subiu assim. Então teve que amarrar ele para poder botar. E agora imagina um camarada que já é paralítico, ter que subir amarrado ainda. Resumo, subiram, conseguiram, destelharam. Imagine aqui, esse culto aqui agora, e de repente a gente começar a escutar um barulhão, começar a cair um montão de poeira, um bocado de telha e de pedra. Ai, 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 o que você está vendo? Desculpa, o que é? É que não tinha lugar para entrar na porta, e nem tinha aí. Mas o que vocês estão fazendo? A gente quer entrar pelo telhado. Está na Bíblia isso, está registrado na Bíblia. E eles desceram, a Bíblia diz que eles desceram paralítico. E aquele foi uma maravilha. Jesus perdoou o pecado do paralítico. Jesus curou o paralítico ao vivo, é cores, na frente de todo mundo. Todo mundo ficou extasiado, todo mundo ficou feliz. Uau, que maravilha! Olha, foi todo mundo para casa contente. Falando para todo mundo na rua. Agora, olha, é isso aí que eu chego ao final, que alguns já sabem. Todo mundo ficou feliz. Quantos dizem amém? Todo mundo foi contente porque viu o milagre. Quantos dizem amém? Amém. Todo mundo foi embora contente. E com quem ficou o buraco do telhado para consertar? Com quem ficou o buraco do telhado para consertar? Todo mundo vai embora. E o telhado, quem conserta? Todo mundo vai embora, vê o culto, vai feliz, falando línguas estranhas. Uau, que palavra! Meu Deus! Dá. E quem é a luz? Como é que fica? E o gás? E o HIT? E o ar-condicionado, e a lata de lixo, e o seguro da igreja, e o mortgage da igreja, e o gás, e os telefones, e o salário, como é que fica? A gente às vezes vai embora e não sabe com quem fica o buraco do telhado. E toda semana a gente precisa fazer a festa, e toda semana a gente precisa consertar o buraco do telhado. As contas vêm semanais, as contas vêm... Toda hora chega uma, fora aquelas que já são retiradas automaticamente, que nem chega. Ela nem chega, ela vai lá e leva e acabou. E só de mortgage, a gente sempre diz, porque não tem nada a esconder, são 11.700 dólares, só o mortgage. Aí tu diz assim, meu Deus, como é que pode isso? Milagre, querido. Milagre, Deus usa, agora eu te digo, Deus não está usando parede, Deus não está usando ferro, Deus não está usando carpete, nem cadeira, Deus está usando pessoas. Pessoas que entram, louvam o nome do Senhor, glorificam o nome do Senhor, mas quando sai, ele deixa alguma coisa antes de sair para consertar o telhado. Ou seja, as despesas da igreja. Querido, eu quero agradecer, estamos chegando, vamos sim fazer todo o telhado agora, já que estamos falando isso, nós vamos fazer e eu peço a ajuda de vocês. Aqueles que já ajudaram, muito obrigado, continue ajudando. Aqueles que já deram o seu voto, muito obrigado. Mais tarde, se puder nos ajudar nas prestações, vai ser muito bem-vindo, assim como eu já ajudei, minha família já ajudou e eu vou ajudar novamente nas prestações. Amém, querido? Então, isso fica aqui. A base de nós, fiéis, que gosta de ouvir, que gosta de se alimentar, gosta de ir para casa feliz. Mas vamos sempre lembrar que também nós temos responsabilidade de consertar o buraco do telhado. O que Deus diz é o seguinte: fazei prova de mim, traga, pode trazer os dízimos e oferta. E depois faz prova de mim e você vai ver que não vai te faltar absolutamente nada. Nada, absolutamente nada. Absolutamente nada. Nada, não vai faltar, porque Deus é fiel. Vamos ficar de pé e vamos fazer isso. Eu quero que você dê um aplauso ao Senhor. Glória a Deus, com alegria. E vamos dizimar e ofertar para a honra e glória do nome de Jesus. Esperarei por tua promessa, não desistirei nem murmurarei, pois eu confio em tua palavra, e é por isso que eu descansarei. Esperarei por tua promessa, não desistirei nem murmurarei, pois eu confio em tua palavra, e é por isso que eu descansarei. Eu canto louvor pra te agradecer, por tudo que eu já recebi de ti, receberei e verei.
beberei, e verei, e verei, e verei. Esperarei por tua promessa, não desistirei nem murmurarei, pois eu confio em tua palavra e é por isso que eu descansarei. Esperarei por tua promessa, não desistirei nem murmurarei, pois eu confio na tua palavra e é por isso que eu descansarei. Eu canto louvor pra te agradecer por tudo que eu já recebi de ti. Receberei, viverei, viverei. Eu canto um louvor pra te agradecer por tudo que eu já recebi de ti. Receberei, e verei, e verei, e verei. Eu canto um louvor pra te agradecer por tudo que eu já recebi de ti. Receberei, e verei, e verei. Por tua promessa, não desistirei nem murmurarei, pois eu confio na tua palavra e é por isso que eu descansarei. Eu canto louvor pra te agradecer por tudo que eu já recebi de ti. Receberei, e verei, e verei, e verei. Eu canto louvor pra te agradecer por tudo que eu já recebi de ti. Receberei, e verei, e verei, e verei. Aleluia. Queridos, estenda a sua mão. Nós vamos consagrar os dízimos e as ofertas ao Senhor e também está aqui a chave da casa do Reinaldo e da Cleide. Nós nos alegramos pela sua conquista. Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós queremos te agradecer, ó Pai, pela tua bênção, Senhor, pela tua provisão, Pai, pelo salário, a saúde, Senhor, pelo emprego. Jesus, continue abençoando, Senhor, a vida de cada um dos irmãos, Pai, aqueles que têm dizimado, que têm ofertado, dos fiéis da tua casa, Pai, abençoa, abre portas, surpreenda-os com a tua bênção, Senhor, com a tua provisão. Pai, em nome de Jesus, nós consagramos ao Senhor os dízimos e as ofertas desta noite para a honra, glória e louvor do teu nome. Pai, também está nas minhas mãos a chave da casa do Reinaldo e da Cleide, Senhor. Pai, esta conquista, Senhor, que os teus filhos conquistaram graças à tua bênção e à tua provisão. Pai amado, nós consagramos ao Senhor pedindo a tua bênção. Continue, Senhor, sobre a vida dos teus filhos, Pai, em nome de Jesus. Em nome do Senhor, para a glória do teu nome. Graças a Deus. Queridos, domingo que vem vai estar nos trazendo mais informações. Nós já temos a CFN Music and Art, Escola de Música e de Arte. Amém. E vou repetir. Vai ter agora a CFN Escola de Música e Artes. Quantos dizem amém? Dê um aplauso ao Senhor, gente. Aleluia. Ali está, faz assim, professor Osvaldo. Ali está ele. Eles já podem começar a querer conversar com ele. Ele dá aula de voz, de piano. E domingo que vem ele vai estar dando muito mais informações aqui. E ele vai ter a oportunidade, vai ser uma pessoa que vai estar, eu com certeza, eu também quero, a minha esposa vai estar tendo aula de canto com ele, as minhas filhas eu quero aula de teclado, e
quando eu pedi uma aula de canto, ele, quando eu falei, comecei a cantar, ele falou assim, em qual canto da igreja o senhor quer ficar? Eu falei, puxa vida. Mas, Deus abençoe, Oswaldo. Então, ali está. Domingo que vem ele vai estar tecendo mais comentários sobre essa escola de música. Nós vamos ver uma locação no segundo andar. Nós vamos botar uma placa ali na frente também. Vamos mandar fazer, se Deus permitir, o mais rápido possível. Porque queremos ir, vamos ter concerto. Vai ser uma bênção. Amém, querido? Então, vocês já sabem, professor Oswaldo. Vai ser, com certeza, já é, vem sido grandemente recomendado por dois pastores que conhecemos ali nos Estados Unidos, e a qual, o tempo que ele passou ali nos Estados Unidos, ele esteve ali a escola de música, e agora Deus tem nos mandado a este lugar, amém, queridos? E eu louvo a Deus pela vida dele e sua família, muito bem-vindo sempre. Eu quero pedir, por gentileza, abra a sua Bíblia Sagrada. Gente, eu estou muito empolgado. Alguém está empolgado? Diga amém. Eu sou sincero. Estou muito empolgado mesmo. E espero que Deus me dê graça para me poder passar aquilo que está no meu coração, essa empolgação. Eu falei, aí tivemos um culto praticamente cheio também hoje de manhã, mas eu digo, e muita gente me falou que não ia vir, estava viajando, um montão de coisa. Eu falei, olha, eu vou estar pregando como sempre, lotado, porque o que tem de almas para ser salvo aqui, que vai ser cheio, então, vamos lá, eu quero que você abra em dois lugares, primeiro no livro de Números, capítulo de número 11, a partir do versículo 11, depois do 11 ao 17, e depois você vai abrir, por gentileza, em 1 Coríntios, capítulo 10, versículo 13, mas primeiro vamos no livro de Números 11, esses versículos do 11 ao 17 diz assim, olha só, o título diz, Moisés acha pesado o seu cargo. Será que tem outras pessoas aqui também que acha que o seu cargo é pesado? Não, nós somos sinceros, não tem? Não, pastor, não. Estou falando sério, Moisés, olha o título aqui, Moisés acha que o seu cargo é pesado. Agora eu vou repetir, será que alguém que pensa aqui que a sua vida cristã é pesada, que uma vida de fidelidade é pesado, o teu cargo também é pesado, o ministério para você está sendo pesado, está sendo difícil você segurar algumas tentações, que... vamos ler, e disse Moisés ao Senhor, por que fizeste mal ao teu servo? Olha o que Moisés está falando. E por que não achei graça aos teus olhos? É porque eu não achei graça aos teus olhos? Que puseste sobre mim a carga de todo esse povo? Aí ele vira para Deus e diz, eu concebi porventura todo esse povo? Eu gerei eles para que me dissesse que o levasse ao colo? Como o aio leva o que cria a terra que juraste a seus pais. Olha que interessante que ele diz assim, ó, concebi eu porventura este povo, gerei eu para que dissesse que levasse ele ao colo. E de vez em quando tem uns membros que a gente tem que carregar no colo, ó, e o bicho é pesado. É verdade ou não é? Tem uns crentes, meu irmão, que às vezes ele está grandão e a gente tem que levar no colo e ainda bota o dedinho na boca. A gente... diz, meu irmão, já está na hora de andar e... quer andar de colo, bom. Olha o 13, de onde teria eu carne, Deus, para dar a este povo? Porquanto contra mim, olha só, choram dizendo, dá-nos carne de comer. Não é fácil, né? Bom, deixa para lá. E ele disse, eu sozinho não posso levar todo esse povo, porque muito pesado é para mim. E se assim fazes comigo, olha só, me mata, eu te peço, se tenho achado graça aos teus olhos, e não me deixe ver o meu mal. O senhor está pesado demais. Tem alguém aqui, antes de eu continuar, está achando que está pesado demais, você, eu quero morrer, eu quero abandonar, eu quero, não. Sabe, senhor, eu não aguento. Eu só vou, ainda bem que eu vou 30 dias para trabalhar, o part-time, né? Porque o part-time, que o full-time é outros 30, mas ainda tem que ir à tua igreja, está pesado demais para mim.
Não, Senhor, terça-feira fica muito difícil. Você levanta de manhã para correr atrás do vil metal, mas já acordado não vem para a casa do Senhor. Vamos dar, tá achando que está pesado? E ele disse assim, ainda pediu a morte. Olha aqui, o homem pediu a morte, então me mata. Olha o 15. Se assim faz comigo, me mata, eu te peço. Se tenho achado graça aos teus olhos, não me deixe mais. Olha o que ele está dizendo. Se o Senhor gosta de mim, me mata. Porque eu já não estou aguentando mais esse cargo. Eu não estou mais aguentando mais essa liderança. Eu não estou mais aguentando mais estar nesse departamento. Eu não estou mais aguentando estar nesse ministério. Eu não estou mais aguentando ser crente. Eu não estou mais aguentando ser fiel. Eu não estou mais aguentando estar solteiro até essa idade. Tu sabe? Tu gosta de mim, então me mata logo que eu já... Era isso que Moisés estava falando. Agora olha o 16. E disse o Senhor a Moisés... Rapaz, isso ficou para mim. Olha, tomara que fica para os obreiros. Eu vou dizer uma coisa em nome de Jesus. Eu nunca mais vou esquecer esse versículo. Tu vai ver o que, que Deus... Olha o que, que ele falou assim. Olha o que Deus falou para ele. E disse o Senhor a Moisés, me ajunta 70 homens dos anciãos de Israel, de quem sabes que são anciãos do povo e seus oficiais. Ou seja, ele não mandou pegar... Presta atenção, forte. Ele não mandou pegar qualquer um, não. Ele disse, eu quero 70. Me traz 70 homens. Eu quero que tu saiba que eles são gente boa. Eu quero que tu saiba que eles são os anciões. E eu quero que tu saiba que eles são principais. Eu quero que eles sejam oficiais. E os trarás perante a tenda da congregação. E ali se porão contigo. Eu quero que eles venham. Ele vai estar no meio de você. E aí o 17, ele diz, então eu descerei e ali falarei contigo. Vai falar com a turma? Vai falar com quem? Agora presta atenção. E tirarei do espírito que está sobre ti. Ou seja, eu tirarei do teu espírito e porei sobre ele. E contigo levarão a carga do povo para que tu sozinho o não leves. Agora, abra em 1 Coríntios, por gentileza. Não abre em segundo, não. Abra em 1º, capítulo 10, versículo de número 13. Agora, eu quero que a igreja, eu quero que toda a igreja ache. 1 Coríntios, Novo Testamento. Mateus, Marcos, Lucas, João, Atos, Romanos, 1 Coríntios. Encontrou? Amém. Aleluia. Louvado seja o nome de Jesus. Isso. Muito obrigado, carinho do Carlos. Muito obrigado. Eu gostaria que nós, como igreja, disfarçadamente, nós dissessemos assim, ó, quando você conhece alguma coisa da palavra de Deus, me ajuda a fazer uma coisa, disfarçadamente, você dá uma olhadinha, vê se tem alguém que ainda não tem. Não tem, quer, mas não tem ainda. Não é verdade? O manejo. Então, aí você chega disfarçadamente, ajuda ele ou ajuda ela. Quantos dizem amém? Você vai ver, ele vai ficar grato você o resto da vida. 1 Coríntios, capítulo 13, mas não quero eu falar, eu quero que toda a igreja. 1, 2 e 3. Não veio sobre vós tentação, senão humana, mas fiel é Deus. Repita, mas. De novo, mas. Fiel é Deus. O quê? Não deixará tentar acima do que podeis, antes com... A tentação também dará o escape para que a possais suportar. Você está vendo que o pacote é completo? Diga para quem está do teu lado, a tua tentação não vem sozinho. Ela vem com resistência. Ela não vem sozinho a tua tentação. Ai, Deus, eu estou sendo tentado. Mas peraí, a minha tentação, Deus diz que não está sozinho. Ela vem acompanhado com a força para resistir. Mas vamos orar. Pai, em nome do teu filho amado Jesus, eu quero te pedir. Mestre, me dá o controle. Mestre, me dá a administração. Mestre, me dá o tempo para me poder, Senhor amado, dissecar e proferir e passar a teu povo a tua palavra. Glorifica teu nome na minha vida e, sobretudo, no seio da tua igreja.
abre a nossa mente espiritual, não só para entender, mas, Senhor amado, para guardar e nunca mais esquecer que o Senhor é fiel. Se conosco, tenha total liberdade, encontra todo o caminho necessário. Nós te damos toda a primazia e o governo em cada gente desta igreja, porque é tua noiva. Quantos dizem amém? Podes assentar-se, querido, me ajuda, porque eu vou ser sincero para você, eu estou animado. Aleluia. Aqui a Bíblia diz o seguinte: mas fiel é Deus. A Bíblia diz, mas fiel é Deus, que vos não deixará tentar acima do que podeis. É interessante. Não é interessante e fácil dizer que vou suportar e que tenho que suportar. E não é verdade que muita gente diz assim, o quê? Às vezes a gente tem um cargo, às vezes a gente tem uma diretoria, às vezes a gente tem um título, seja onde for, de liderança na igreja, no ministério, as pessoas dizem, pastor, uma vez eu vi uma pessoa dizer assim, pastor, quando o senhor me escolheu para isso, eu acho que o senhor sabia muito bem o que estava fazendo. Eu digo, eu sabia, mas eu acho que ele não, porque ele não desempenhou o que ele queria. Ele achou, mas não fez absolutamente nada. Mas no meio ainda disse, eu acho que o senhor acertou, porque para falar a verdade, o senhor é um homem de Deus. Eu sou o cara para essa situação. Eu sou ainda bem que era só o cara, não era... Bom, deixa para lá. A questão é o seguinte, muito as pessoas acham que pode é forte, eu quero isso, mas o que fazer quando vê que aquilo não é tão fácil como você pensava? Quando diz isso, não, rapaz, o pastor me escolheu para fazer isso, o pastor escolheu, mas às vezes, aí ele diz, não é tão fácil como eu imaginava, até pelo fato que eu pensei que aparecia mais, mas, poxa, ninguém me vê limpando, ninguém me vê assim, ninguém me vê assado, e também, as dificuldades. Uma vez, alguém virou para mim e disse, pastor, eu quero trabalhar nessa área da igreja. E ele disse assim para mim, uau. Eu falei para ele, pastor, eu quero trabalhar na igreja. Ele disse, muito bem, aonde você quer trabalhar? Eu quero trabalhar nessa área aqui. Eu falei, caramba, que bom, rapaz. Muito bom, querido, tu é muito bem-vindo. O que eu preciso fazer? Eu preciso que você venha aos estudos bíblicos, que eu quero você aprendendo junto comigo. Porque o que você vai precisar aprender, e você vai precisar estar no culto assim, e eu quero que você... Aí ele virou assim, eu não sabia que era assim não, pastor. Então eu falei assim, quer dizer, muita gente quer, mas não quer o compromisso. Muita gente quer fazer, mas sem o compromisso. Tem muita gente que quer ir para o céu também, querido. Não vou nem perguntar quem quer, que aí é... Mas a questão é a seguinte, está se esforçando para isso? Está pagando preço para isso? Mas eu quero correr. Eu tenho certeza que muitas pessoas estão aqui, já estão passando por esta experiência. Qual, pastor? Vendo que o que você parecia que era fácil, não é tão fácil assim, está difícil. Eu gosto, isso aí, querido, eu gosto disso. Eu gosto de pregar para a gente de verdade, sabe? Eu gosto de pregar para ser humano. Não é verdade? Que ser humano, ele já se sente, ele já identifica. Porque os Robocop é muito difícil, Mas não, os humanos dizem assim, bate mesmo, vai que eu quero aprender. Os humanos são assim, é verdade, eles se identificam, queridos. Então, meu amado, ver, às vezes a gente quer uma vida, quem não quer uma vida de santidade? Quem quer? Pode falar a verdade, diga glória a Deus, glória a Deus. Mas é difícil ter uma vida de santidade. Meu Deus, eu não sabia que ter vida de santidade precisava que eu pudesse fechar a boca, fechar o olho. Ai, meu Deus do céu, me dá vontade às vezes, não é verdade? Falar, mas não, ter uma vida de santidade, você vai ter que calar para ter uma vida... Bom, você já sabe o que precisa e você está passando por isso. Sabe,
Muito mais ainda, inclusive os jovens, não é verdade, aceita Jesus, eu acho isso lindo, eu acho maravilhoso. Aí ele aceita Jesus, vem para a igreja e de repente ele continua sentindo aquelas mesmas coisas que ele sentia antes. Ele falou assim, rapaz, eu pensava que isso não ia continuar. Eu já disse uma coisa e eu vou dizer, eu digo para a igreja, olha, graças a Deus que Deus me fez homem e vou morrer homem. Qual é a inclinação do homem? Qual é a inclinação da mulher? Agora, uma vida de santidade, você vai ter que saber ser homem. Porque uma coisa é ser homem, outra coisa é ser moleque. Não vamos entrar nesse assunto, não. Uma coisa é ser homem, outra coisa é ser um crápula. Uma coisa é ser homem macho e a outra coisa, sabe o que é? É ser sincero, é ter caráter, é ter vida com Deus, sabendo que para ter santidade você precisa ser homem. E você precisa ser irmã, mulher. Bom, meu Deus do céu, Jesus do céu, logo agora que eu trouxe essa minha convidada, meu convidado, não querido, se segura porque as portas já estão todas trancadas, só abre automático depois do culto que acaba. Não sei se você não sabia, de brincadeira, querido. A vida ensina, sabe, muita coisa para você. A vida me ensina quando é que eu devo falar. A vida me ensina quando eu tenho que me calar. Sabe, quando às vezes até o que penso, nem sabe, nem tudo que você pensa você tem que falar. E nem tudo que você fala é melhor nem pensar. Sabe, a vida é um modelador, sabe? Eu louvo a Deus por isso que a vida é um modelador. E chega momento da nossa vida que nós ficamos sobrecarregados. É verdade ou não é? Quantos aqui já teve essa experiência? Ou, eu não vou botar que está tendo, vou botar que já teve. Quem sabe se você continua tendo. Mas não vou perguntar no presente, eu vou perguntar no passado. Quantos aqui já teve a experiência de estar sobrecarregado? Ainda temos alguns robocops. Ou não é Robocop, é Robocristian. Mas, olha, querido, então vou falar o seguinte, de repente, não se assuste se a pessoa que está do teu lado sumir. Porque quem não tem problema, Jesus já está prestes a levar, porque já acabou o tempo dele. Então, querido, muitas das vezes nós estamos sobrecarregados de problemas de pessoas da nossa família, nossos problemas, pessoas de perto, pessoas de longe, pessoas de dentro, pessoas de fora, sabe? Sem contar com os nossos próprios problemas. Às vezes nós temos nossos, nós temos que ajudar uns dos outros, é verdade ou não é? E está sobrecarregado, nós corremos e lutamos, para quê? Para viver uma vida de santidade, para nos livrar de tentações. Jesus, como eu me livro disso? Sangue de Jesus tem poder, meu mestre, não é verdade? E nós estamos terça-feira falando sobre o pecado, como é que eu estou, Jesus? Terça-feira vai te ajudar muito você vir, tá bom, querido? Agora, a questão toda é que muitas das vezes a gente vem à igreja e às vezes pensamos que isso vai resolver a solução. Sabe como, pastor? Porque tem muitas pessoas que pensam que ser cristão é simplesmente é só vir à igreja. Querido, não é não, porque aqui dentro todo mundo são os maiores santos. A realidade de uma vida de cristão não está aqui dentro. A realidade de uma vida da cristã está quando você atravessa a porta do estacionamento. É ali que vai você ter, como é que você, olha, vamos dizer assim, é lá fora que você vai realmente ter os testes e vai reagir o que você aprendeu aqui dentro. Porque muitas das vezes, não importa estar aqui dentro, chega lá fora, as atitudes são as mesmas. Agora, todos aqueles que levam uma vida cristã com seriedade, sabe, com certeza vai ter uma luta constante. Quantos dizem amém? Quantos aqui tem uma conta da Roger, de celular ou de internet? Aqui quase todo mundo. Rapaz, são poucos, hein? Tudo bem, vamos lá, Telos, Bel, Bim, Blom, Bum, Oi, Ai, Claro, Escuro, Vai, Vem, ou
Todo mundo tem uma conta, quantos dizem amém? Agora deixa eu dizer uma coisa para você, eu não vou descer que eu preciso, deixa eu dizer uma coisa, todo mundo tem a luta constante, o que o senhor quer dizer? Olha, você acaba de pagar a conta esse mês, não é verdade? Ai Jesus, quando tu pensa que tu tá, vem outra conta, vem ela de novo, aí tu diz, sangue de Jesus tem poder, aí paga aquela conta, mas aí no mês seguinte vem a próxima conta, então nos mostra que nós temos uma vida constante. Agora, tem gente que pensa, se é assim na vida normal, por que não na vida espiritual? Não é diferente. Você passa uma tentação hoje, tu diz, sangue de Jesus tem poder, e às vezes vence essa tentação hoje, esperando que as próximas não venham mais, ou então seja igual o Bill, a conta da Telos que só vem mês que vem, e de repente a próxima tentação vem 5 minutos mais tarde. Aí tu diz, sangue, fogo, essa conta vem rápido. E você vai ter que viver e lutar por uma vida de santidade. Aí você diz, Jesus, eu estou ficando meio sobrecarregado. Porque a gente fica lutando diariamente, querido, constantemente, contra o pecado, contra a imoralidade, contra toda a sorte do mal. Quantos dizem amém? Sabe, você acaba lutando por aquilo que você quer, e quer ceia, quer... É engraçado que nós temos duas lutas. Uma luta se lutando por aquilo que a gente quer ser, e a outra lutando para deixar de ser. E é uma luta diária, e tu fica, sabe, um pouco triste. Você fica triste porque coisas que você gostava de dizer, você não diz e você tem que controlar alguma coisa que você não queria dizer e acaba falando. É por aí. Sabe, é igual, eu não vou entrar nisso porque leva tempo, é igual Jacó e Esaú lutando dentro do ventre, aquela luta interna, e eu já preguei isso, sabe por quê? O Esaú, ele diz carne, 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 balada, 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 farra, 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 Jacó não, igreja, santidade, ficar em casa, aí Esaú vai dar uma pesada no Jacó, diz, não, você sai fora com esse negócio, eu quero, porque a Bíblia diz que Esaú era caçador, e Jacó era quietinho, né? Então o quietinho é aquela parte nossa que nós queremos, né? Vim à igreja, quem não gosta de vir à igreja? Senhor, me dá força para vir à igreja todos os dias, ou quando eu posso. Eu quero vir terça, eu quero vir quinta, eu quero vir sexta. Aí daqui a pouco Jacó diz, rapaz, tu tá cansado. Jacó não, Jacó diz para você, a igreja, Esaú diz, tá cansado, rapaz? Você quer esse corpo? Olha quanta pedra você carregou, olha quanto cimento você botou no chão. Fica em casa e tem mais. Quando tu fica em casa, aí ele bota um outro negócio para você fazer. Aí tu diz, caramba, não fui à igreja e acabei fazendo besteira? Aquela luta interna. Aí você acaba dizendo, será que vale a pena ser crente? Será que vale a pena ser cristão? Será que vale a pena vir à igreja? Será que vale a pena ser fiel? Será que vale a pena estar na liderança? Será que vale a pena eu estar fazendo tudo isso? Diga para quem está do teu lado, espera mais um pouco que a resposta vai chegar. Aleluia! Então o Paulo, ele diz, e no versículo 13, aí tu diz, eu estou sobrecarregado. Aí Paulo diz no versículo 13 do capítulo de número 10, toda tentação que virá sobre vós, ela é humana e Deus é fiel. Deus é e não vos deixará tentar acima do que você possa resistir. E toda tentação que vier sobre você, a resistência vai vir junto. O que significa isso, querido? Biblicamente, eu vou provar e provo e vou seguir. Quando você tem vontade de adulterar, o antídoto vem junto com a vontade do adultério. Quando você tem vontade de falar um palavrão, o antídoto vem junto para você calar a boca. Quando você tem vontade de ser desonesto, o antídoto da desonestidade vem junto para te dar força e tu dizer não. É isso que Deus diz na palavra. Toda tentação vem o escape junto. Sabe,
Eu quero que você saiba que você diz que está sobrecarregado, está difícil, está forte, mas Deus conhece a tua estrutura. Eu tenho uma boa notícia para te dizer. Quem te construiu foi o arquiteto do universo. Araba, só aqueles que entendem. Só caramamanaga xandarabaga. Ei, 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 ei. E deixa-me te dizer algo. Quando ele te construiu individualmente. O arquiteto arquitetou você como ninguém. Não tem, pode ter parecido igual a você. Agora, igual a você é, não existe. Você vai rodar o céu e a terra, não vai encontrar ninguém igualzinho. Deixa-me dizer, pode achar muita gente parecida comigo, mas igual a mim, nobody. Diga para quem está do teu lado, não existe ninguém igual a você. Você é especial. Você é especial. O construtor do universo. Meu Deus, alguém está alegre? Deixa eu parar para você dar um glória a Deus. Deixa eu parar para você dar um glória. Deixa eu parar para você, alguém dar um aleluia. Só os que estão entendendo isso. Só os que estão entendendo. Então eu quero te dizer que dá uma olhada na estrutura dessa igreja. Sabe, o construtor, o arquiteto dessa igreja sabia que ele precisava colocar uma coluna ali, outra coluna aqui, outra coluna aqui e a outra coluna lá. Ele diz, para me sustentar, olha, o engenheiro, o arquiteto disse, para me botar o peso que eu vou botar em cima dessa igreja, é um peso tão pesado que eu preciso de colunas por debaixo. Eu vou botar coluna para sustentar essa igreja. E esta casa, este prédio, já está aqui há dezenas de anos. E ela nunca caiu, em nome de Jesus também, nunca vai cair. Por causa de quê? Porque quem construiu sabia o que estava fazendo. Ele calculou a estrutura, ele calculou os tijolos, ele calculou o cimento, ele calculou a eletricidade, ele calculou o peso da madeira, ele calculou todos os blocos. Ele calculou o roof e no final assinou e disse, pode mandar fazer, porque este prédio está pronto para receber o peso que vai vir por cima. Agora, o arquiteto do universo te criou, moço. O arquiteto do universo te criou, moça. Então não venha dizer está pesado demais, porque ele sabia qual era a tua estrutura. Deus sabia qual é o peso. Ele diz, não virá sobre vós nenhum outro peso além do que você possa resistir, porque Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Deus é fiel. Deus não é injusto para te dar algo que você não consiga carregar. Repita comigo, Deus é fiel. Bruno, deixa eu dizer, Deus é fiel. Deus conhece a tua estrutura, sim, querido. Ah, e quando ele diz que você pode suportar, é porque você pode suportar. É por isso que eu acho interessante, é que muitas das vezes, às vezes, nós ficamos assim, ai meu Deus, por que que eu passo isso? Por que meu casamento não é igual do pastor Wagner? Por que meu casamento não é igual do pastor Tucci? Por que meu casamento, irmão? Querido, Deus me deu o que eu posso suportar, moço. Não, acho que vocês entenderam mal, hein? Ô, minha loura, eles entenderam mal, cara. Mas eu louvo a Deus, ele sabe. Ele sabe o que eu posso suportar. Ele sabe, e graças a Deus que... Verdade ou não é, querida? Joga o peso. Se é que você é meu peso, eu... É um peso leve e suave. Tentei consertar agora, minha loura. Mas às vezes você fica olhando para mim, agora olha só, verdade, verdade. Por que que meu casamento não parece com o do pastor Wagner? Querido, eu vou dizer, eu não sou o melhor amigo, marido do mundo, eu não sou o melhor pai do mundo, mas é o seguinte, eu meço as minhas palavras, eu meço as minhas atitudes, sabe por quê? Porque tem duas coisas, tem pesos que eu não posso carregar, sabe por quê? Porque é eu que arrumo o peso.
Porque o peso que Deus permite que tu carrega jamais vai exceder um quilo, uma grama do que você pode. Às vezes nós mesmo atraímos peso, aí ficamos lá, amarrado, pneu murchando, mas não é Deus. É, às vezes somos nós mesmos. Nós mesmos que criamos peso para nós mesmos. Bom, deixa eu ir adiante. Eu quero, sabe quando você quer ir no, eu já estou querendo ir no recheio. Eu estou dando uma volta para ir no recheio. Bom, então deixa eu ir para o recheio. Sabe o que a palavra de Deus disse? A palavra de Deus disse que Moisés vira e diz assim: Senhor, eu não consigo mais, eu não consigo mais este peso. Moisés, sabe, ele viu. Mas antes de mais nada, deixa eu dizer uma coisa. Então você pode dizer: pastor, se Deus é fiel, e eu sei que verdadeiramente Ele é fiel, por que nos dá peso que nos deixa carregado? Se Deus é fiel mesmo, por que eu estou me sentindo sobrecarregado? Por que eu tenho que tomar remédio para dores? Se Deus é fiel. Por que eu tenho cansaço? Eu preciso tomar pílula para dormir e depois, quando eu acordo, eu tenho que tomar uma para ficar acordado. É verdade ou não é? Senhor, então por que eu passo? Por que eu tenho... E tem uns que dizem assim: Jesus, eu tenho que tomar pílula até contra irmão. Bom, deixa para lá. Porque tem uns que quando vem, dizem: ai, meu Deus, já vem... Não é água, para não falar nada. É verdade ou não é, querido? É verdade ou não é? Bom, aí eu vou dizer uma coisa, voltando a Moisés, para me poder entrar na onde eu quero. Moisés viu. Nós vamos falar de quem? Moisés. Quem era Moisés? Moisés viu a sarça arder. Moisés viu que Jesus falava com ele do meio da sarça. A Bíblia diz que Deus falava com Moisés cara a cara. Moisés estendia a sua vara e a sua vara virava serpente. Ele pegava a serpente e ele virava a vara. Moisés, ele pegava a vara, estendia no mar, irmã Marena, o mar se abria. Uau! Meu Deus, what a powerful man. É verdade ou não é? Que homem poderoso, né, Jonathan? É o homem que gerou, se virou, e na cara de Faraó, ele dizia: vai acontecer, e acontecia. Uau, que homem. Que homem, ele orou. Pera, a Miriam estava leprosa, ele virou e disse: Deus, cura ela agora. E a lepra foi embora. Eu estou falando desse Moisés, querido. Tudo que ele falava, acontecia. Moisés, quando levantava o braço... Me ajuda aqui, meu filho. Onde está meu filho? Eita, gente boa. Filapa. Eu gosto dele, Filapa. Tanque cheio. Sabe de uma coisa? Moisés. Olha só, Moisés era tão fera. Me entenda a expressão. Ele, quando levantava a mão, o Israel saía metendo tapa, derrubando. E uai, ganhava tudo. Esse era Moisés. Eu estou falando desse Moisés. Esse Moisés, e ele vira, e depois, ele enquanto lidava com Deus, ele era uma benção. Agora, quando ele começou a lidar com o povo, ele virou e disse: pai, não, peraí, é melhor eu lidar com o poder, é melhor lutar com o inimigo. Não tem gente que é melhor lutar com o inimigo do que ele lidar com certas pessoas, moço. Porque a questão é o seguinte: com o inimigo tu fecha a cara, clama o sangue de Jesus, bota o dedo no nariz dele, mas com gente que não pode fazer isso. Então, aí tu diz: sangue de Jesus tem poder. É verdade ou não é, querida? Com o diabo, se ele entrar aqui, querida, aqui ele entra, aqui ele não fica. Nunca vi, para a honra e glória do nome de Jesus, em 13 anos que eu estou aqui, nunca entrou um demônio e se manifestou e ficou. Todos eles saíram. Agora, tem uns que entram, mas entram incubados, escondidos. E agora, como é que expulsar esse troço? E Moisés virou e disse assim: Deus, está difícil lidar com o povo.
Ele disse: Senhor, fala para mim o que, que eu fiz de errado, para o Senhor me colocar esse peso sobre mim, esse povo. E aí chegou uma hora que ele disse: eu não sou babá desse povo não, pai. Eu não tenho que ficar carregando esse povo no colo. Eu estou falando isso para você, não estou falando como pastor também só não. Eu estou falando para você porque você é líder de algum departamento. E se você não for, você vai ser líder um dia. Você vai ministrar. Não é aí, os obreiros estão aqui, quantos dizem glória a Deus? Quem sabe você está tomando conta de um negócio tão pequenininho e você já está tendo problema. Eu já tive problema aqui dentro da igreja, que alguém, depois do culto, eu já saí, uau, que maravilha, e abraçando, daqui a pouco veio alguém, o que foi? Eu ia pegar a última coxinha de galinha, fulano comprou na minha frente. Aí é que tá, né? Aí você, ó. Você tem que se calar, moço. Quase que eu falo, graças a Deus, querido, que tu não pegou aquela coxinha, tinha varize. Pronto. Mas a gente não pode falar isso, né? Bom, querido. E ele disse: o que, que eu fiz de errado, Deus? Eu não sou babá desse povo, eu não consegui. Sabe o que, que Moisés estava dizendo? Deus, eu estou levando uma carga que não é minha. Moisés estava guiando 1.500.000 pessoas. Olha aqui para mim, querido. Repita comigo: 1.500.000. Olha, só Deus mesmo, querido. Você imaginou uma igreja de 1.500.000 pessoas? Só Jeová. Na terra, na causa, em tudo. Sabe o que aconteceu? Moisés, ele estava na responsabilidade. Agora, Moisés estava dando seu couro, sua vida para ajudar as pessoas. E ruim é quando você quer ajudar pessoas que não quer ajudar ele mesmo. A pior coisa é você não ajudar. Quer ver a coisa melhor que existe, Diego? É você ajudar quem quer ser ajudado. Tu diz para ele assim: rapaz, tu está em pecado. Ele diz: ah, miserável que sou meu, me ajuda, pastor. Eu não presto para nada. Eu trabalhei com um casal aqui na igreja, que ele dizia: pastor, eu não presto. Ei, sou eu que não presto, minha mulher é uma benção. Rapaz, esse camarada tem que dar um troféu para ele. Porque ele reconhece. O maravilhoso é você quando trabalha com quem quer ser trabalhado. Ajuda. Daqui a pouco, o homem é um crápula e diz: o problema é ela, não sei o quê. Quando Davi não ficou de blá, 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 ele se jogou e diz: tem misericórdia de mim. Eu sou um pecador. Aí não é à toa. Aí por que será que Deus chama Davi de um homem de segundo o coração de Deus? É por isso, querido. Porque até Deus gosta de trabalhar com quem quer ser trabalhado. Agora, o pior é você querer trabalhar com gente que fica exatamente com posição de robô cristão. Aquele camarada que não, sabe, não tem reação nenhuma, só. Aí tu diz: rapaz, tu, sabe, deixa pra lá. Bom. Moisés estava dando o seu melhor e o povo não ajudava eles mesmos, sabe? E você já tentou ajudar alguém que não quis ser ajudado? Ou seja, quer ser ajudado, mas não coopera para ser ajudado. Ele quer ser ajudado, mas não toma o remédio que você manda. Você pede ele para fazer, ele faz tudo ao contrário do que tu disse. É mais ou menos isso. Moisés disse ao Senhor: Senhor, o que, que eu fiz de errado? O que fazia, sabe? Como sobreviver a essa situação contrária, sabe? Agora, escuta, aí ele ficava olhando: como é que eu vou fazer igual a quem? Escuta aqui, primeiro segredo que eu vou te dar nessa noite, e um mais forte: se você quiser vencer qualquer tipo de batalha, olha aqui para mim, seja você. Não procura ser ninguém. Não queira se meter aonde Deus não te colocou. Não queira se entrar aonde Deus não te arquitetou para entrar. Não procura você querer ser: eu queria ser igual fulano. Sai fora, moço, sai fora. Ah, eu queria ser igual o pastor Wagner. Duvido que você queria vender cocada na feira. Acredito que você querer pegar tomate podre depois. Minha vida não vende agora de púlpito, não. Eu tenho 54 anos, querido. Você não ia gostar de ver por onde eu passei, o que eu fiz. Você não ia gostar dos pecados que eu cometi. Você ia ficar escandalizado do que eu já fiz.
Aí tu diz, irmão, pensando bem, eu acho que eu não quero não. Então, querido, nunca se queira. Se você quer vencer, seja o que você é, moço. Você quer vencer? Diga para quem está do teu lado, em nome de Jesus, seja você. Pronto. Seja você, seja você, seja você. Não procura ser igual. Diga para Deus, Deus, é muito difícil ser eu. É isso, Deus, é difícil ser eu. Porque muitas das vezes eu quero ser fulano, ciclano e beltrano. É difícil ser eu. Eu quero ser a mãe igual. Não, você tem que ser a mãe igual você é. Às vezes queremos ser um pai igual. Não. Às vezes o mais difícil não é ser os outros. O mais difícil é sermos nós. Sabe o que Deus virou para ele? É agora que eu vou entrar no miolo. Nunca mais vou esquecer isso. Deus virou para ele e disse assim: é mesmo, Moisés, você quer morrer? Ele disse: eu quero morrer. Quantos obreiros a gente não tem isso? Vou falar logo no geral. Quando eu digo, quantos crentes? Eu quero morrer. Tomara que Deus me leve. Eu não, eu quero viver. Eu quero viver e tem mais, querido, olha. Estou fechando um contrato celestial de 100 anos se Jesus não vier. Não, 100 anos a partir de agora. Querido, eu gosto de viver. Eu gosto de levantar o olho, eu gosto de ver o sol, eu gosto de ver o dia. Sabe por quê? Porque eu não levanto chutando nada. Eu não chuto cachorro porque não tem cachorro, nem quero chutar. Eu não chuto, sabe como é que é? Eu não ligo, não me levanto xingando minha esposa, xingando todo mundo. Não, eu já me levanto dando glória a Deus. Esse é o dia que o Senhor criou para eu. Eu quero ser eu. Eu quero ser eu. Moisés virou e outras pessoas, eu quero morrer. Ai, se eu pudesse deitar e não acordar mais. Quanta gente gostaria de viver a tua vida? Quanta gente cancerosa que estão morto. Eles queriam todos os teus problemas, mas queriam pelo menos mais 5, 10, 15, 20 anos de vida. E você tem vida aí querendo morrer. Está muito difícil, está sobrecarregado. Ai, que peso demais. Olha, agora eu vou entrar. Quando Moisés, o homem de Deus, a glória de Deus, o homem que passou por tudo, quis morrer. Deus virou para ele assim: eu vou provar para você, Moisés, quem é você. É aí que está. Deus nessa noite vai provar quem é você. Quantos dizem amém? Diga para quem está do teu lado: Deus vai provar para você quem é você no reino de Deus. Oxa, Araman, obreiro, Deus vai mostrar para nós quem somos nós no reino de Deus. Isso é uma palavra profunda. Deus virou para Moisés, Filipe, e disse assim: pega 70 homens. E tem mais, eu não quero bagulho não. Eu não quero 70 bagulho. Eu não quero 70 topeira. Eu não quero 70 tranqueira. Eu quero 70 anciões. Eu quero 70 principais. Eu quero homens nobres. 70. Eu vou mostrar para você, Moisés, quem é você. E Deus falou assim: bota, eu quero junto contigo. E ele conseguiu, escolheu 70 homens. Moisés escolheu 70. Repita comigo: Moisés escolheu 70 homens. E no versículo 17, Deus diz para ele: eu vou descer e vou falar contigo. Eu acho que Deus desceu nessa noite para falar contigo. Ramando, quantos dizem glória a Deus? Alaba, só estou falando para quem acha que está sobrecarregado. Eu só estou falando para quem acha que está difícil. Eu só estou falando para quem acha que não vai conseguir. E tem mais, Moisés. Eu tirarei do teu espírito. Peraí, como é que é? Não vou tirar do meu. Eu vou tirar do teu espírito. Do que está em você. Eu vou tirar para 70 homens. Sabe o que Deus está falando? Eu vou mostrar que o dia que você se sentir mais fraco, eu quero 70 homens especiais. Eu vou tirar do teu espírito que tu pensa que é fraco. Eu vou tirar de você que quer morrer e vou dividir para 70 homens. Chegou aí? Quando você, por isso que a Bíblia diz: quando eu digo que eu estou fraco, diga: eu sou forte no Senhor. Quando você pensar que você não é nada, ainda tem 70 para dividir do que está dentro de você. Eu vou fazer. Meu Deus! Deus falou: eu vou mostrar para você quem é você e o que eu coloquei. Quando eu digo para você que quem está dentro de você é maior para superar, na maior fraqueza dele, tinha 70. Saiu dele. Não saiu de Deus, saiu de Moisés.
E era poder, moço. Não era tranqueira, não era bagulho que saía de Moisés. Do espírito dele, daquele que queria morrer. Daquele que disse que não aguentava mais. Tinha poder dentro dele para tirar para 70 homens. Como é que você está se sentindo? Como é que você está se sentindo? O que é que você quer mesmo? Deus desce aqui para te dizer que ainda tem. Desse espírito que tu diz que não está valendo nada, que tu não está aguentando mais. Ele tem força para fortalecer ainda 70 homens. Nunca mais vou esquecer isso. Eu nunca mais manahassuri me canta labashai. Manduri me calamanai. É por isso que diz, quando você pensa que você está fraco, aí eu estou forte no Senhor. É por isso que a Bíblia diz que na presença do Senhor, até a tristeza vai ter que saltar. Na tristeza está cheio de alegria. Deus estava dizendo para ele, eu não vou fazer nada novo de Moisés. Eu só vou continuar fazer o que você não conhece, eu vou tirar de você. E às vezes nós ficamos assim pelos cantos das casas, querendo fugir, querendo sair, querendo desistir, querendo morrer. Quando se Deus tiver que dividir o que ainda está dentro de você, vai para 70 ainda. E tem mais. E tem mais. Não vai para 70 fracote e anão, não. Não está indo para 70 moleque desordenado, não. Está indo para 70 nobres. Sabe o que Deus quer dizer? O que Ele botou dentro de mim, o que Ele botou dentro de você, é sobrenatural. Porque Deus é fiel. Porque Deus é fiel. Porque Deus é fiel. Quantos dizem amém? Esteja de pé em nome de Jesus. Quem pensa, eu acho que você deve olhar para quem está do teu lado e dizer assim, quem pensa que você é, diga, quem você pensa que você é mais que campeão, você é mais que vencedor, você é maior que tudo, os anjos não se comparam com você, você é criador, você é criação do Criador, você é a criação do arquiteto do universo, foi... Quem você pensa que você é? Da próxima vez que o inimigo tentar te enganar, tu diz para ele, chegou tarde demais, eu já sei quem eu sou. Sai, Satanás mentiroso, sai, enganador. Ele quer mostrar que você não consegue carregar, quando ainda dentro de você, você tem, me diga, deixa eu dizer, quando você se sentir fraco, você tem ainda carga para 70. Sabe o que Deus diz para você? Tudo que você precisa já está dentro de você. Diga isso para alguém. Tudo que você precisa já está vendo. Quando o inferno começar a te dizer, pede para morrer, pede para sair, pede para trair, pede para desistir, tu diz, não, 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 eu ainda tenho força para dar para 70, eu ainda tenho força para dar para 70 homens, nobres, nobres, querido. Se você, quantos aqui acredita na palavra de Deus? Amém? Agora diga para quem está do teu lado, então começa a acreditar agora em você também. Porque a palavra de Deus está... O inferno fica desesperado. O inferno fica desesperado. Em Filipenses 4:13 disse, tudo posso naquele que me fortalece. De uma vez mais, 1, 2 e 3. Tudo posso naquele que me fortalece. Só para a gente arrebentar com o inferno. 1, 2 e 3. Naquele que me fortalece. Dê um aplauso a Jesus. Ele é digno. Ele é digno. Ai, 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 ai. Ele é digno. Você é maior do que tu imagina. Você é mais forte do que você imagina. Ei, ei. Uma tentaçãozinha sexual. Oh, diga assim pra ele, ó.
eu vou desistir. Tu diz assim, mentiroso. O diabo nunca. A Bíblia diz que ele é mentiroso, ele é o pai da mentira, e ele peca, ele mente desde o princípio. Agora olha aqui para mim, quando é que ele vai falar a verdade sobre você? Quando ele nunca te criou. Da próxima vez, nós temos que parar de ficar brigando por causa de coxinha de galinha. Nós temos que parar de ficar chateado porque alguém sentou no nosso lugar. E aquele ali é o único lugar espiritual que eu tenho. Não tenho revelação se eu não sentar ali, pelo amor de Deus. A Bíblia diz que aquilo que nós estamos lutando não é contra a carne, nem contra sangue, mas contra potestade, principado e hostes malignas da maldade. Agora olha aqui para mim, o que você acha que Deus colocou dentro de você para lutar contra principado, potestade e hostes malignas da maldade? Estilingue? Não, moço, só powerful, palavra de poder. Moisés, Deus tirou do espírito de Moisés, não tirou do espírito de Deus, tirou do espírito de Moisés para mostrar para ele assim: eu não vou entrar nisso porque o que você precisa você já tem. Não tenho mais nada para te dar porque tudo o que tu precisa você já tem. Toda força para vencer o maligno você, toda forma para resistir à tentação você. Quero fazer uma pergunta. Se você entendeu o que eu sei que você entendeu, porque você é inteligente, você vai dizer assim: eu não me deixa nunca mais. Olha aqui, querido, esse culto, honestamente, é um culto que não precisa repetir nunca mais. Me entenda o que eu estou falando? Porque é para ficar na mente e não esquecer nunca mais. Não, é para ficar na mente e não esquecendo mais. É igual meu nome, eu sei meu nome, eu falo meu nome, é 54 anos, minha data de nascimento, não adianta. Quando é que eu nasci? Quando? Aonde, hein? Não, é para não esquecer nunca mais. Essa mensagem é igual data de nascimento. Essa mensagem é igual o teu nome, para você não esquecer nunca mais. Sabe o que eu vejo nessa noite? Satanás arrancando, eu não vou dizer cabelo, que eu acho que ele nem tem, mas dando cabeçada na parede, diz: por que que ele pregou essa mensagem? Por que que nós não acabamos com ele antes? Sabe uma coisa, Satanás, tu chegou muito tarde, você perdeu o teu tempo. Quando você podia matar, você não matou. Quando tu podia fazer, você não fez. Agora o povo está aqui e não vai ser agora que você vai matar. Oh, quantos dizem glória a Deus? Eu não sei qual é o teu problema, mas eu acho que você está passando por estar sobrecarregado. Mas o que você precisa, você já tem. Eu só quero que você venha à frente para agradecer o que você já tem. Escuta, eu não estou pedindo para você vir aqui para pegar força, porque você já tem. Eu só quero que você venha para agradecer o que você já tem. Quando vier os pensamentos, você já tem. Quando vier a tentação, tudo que você precisa, você já tem. Quando vier aquele peso que você querer desistir, vou jogar tudo pro outro. Não joga não, porque o que você precisa, você já tem. Quando o teu casamento quiser, eu vou acabar com isso, não acaba não, porque o que você precisa, você já tem. Você pode resistir todo mal. Não temerei todo mal. O que virá? Não queira a partir de hoje ser absolutamente ninguém. Queira ser você mesmo, porque só você tem o que você precisa. E você já tem. Cada lágrima que chorei, cada sonho que perdi, Marisnete, tá tudo no pacote. Está tudo no pacote. Rica, Lama, Xandara, Bagatelis. Está tudo no pacote. Tiago, está tudo no pacote. Oh, a única segredo é ser quem você é.
afastar e não querer ser de ti. Tu és a minha fonte, o meu sustento. Agradece a Deus, diga meu a Deus, obrigado. Amigo fiel. Obrigado. Eu obrigado, Deus. Obrigado por esta revelação. Obrigado por esta palavra que eu não vou esquecer nunca mais. Irmã Rosa, eu não vou esquecer nunca mais, nunca, nunca mais. Nunca mais, não, não. Agora eu já sabia de muita coisa, mas agora eu quero saber muito mais. Eu já estou sabendo muito mais. Oh, tudo que eu preciso já está em mim. Quando você pensar que, ah, eu vou me matar. Não. Tem 70 para você compartilhar a vida que você não está querendo. Quando você pensar em desistir, eu não vou mais. Tem 70. Tem uma força de 70. Barabaxandarabaga. Jovem, quando você pensa que não vai aguentar, tem uma força de 70 jovens nobres dentro de você. Ramaxarabacantaraba. Eu não vou, vai conseguir sim. Porque Deus te deu autoridade para resistir toda a força do mal, toda a força do maligno, toda a tentação de Satanás. Tudo está dentro de você. Seja você. Cada sonho que eu quero que você agora feche teus olhos e ora. Ora você e Deus, ora você e Deus. Ora você e Deus, agradece pela força que Deus te deu. Agradece o que Deus já colocou dentro de você. Eu confio em ti. Nada poderá me afastar de ti. Tu és a minha fonte. Meu Deus, meu Deus, que noite maravilhosa. Que noite maravilhosa. Que noite maravilhosa. Ai, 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 ai. Obrigado, Deus. Obrigado pela força que há em mim. Obrigado pela graça que há em mim. Obrigado que eu posso carregar. Ainda que eu acho que está pesado, mas o Senhor me deu, eu posso carregar. Oh! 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 Obrigado, Deus, porque tudo que nós precisamos está dentro de nós. A salvação vem acompanhado com os poderes da graça. Ah, e toda tentação vem acompanhado da resistência. Toda dificuldade vem acompanhado do resultado. Lamanto, larabaxandarabagai, landeca, alabaxandarabagai, aleluia, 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 aleluia. Começa a abençoar a tua casa, começa a abençoar a tua família, começa a abençoar a tua esposa, começa a abençoar o teu esposo, oh, que você não aguenta mais, começa a abençoar a tua vida que tu diz que não aguenta mais. Cada sonho que perdi, abençoa teu emprego, abençoa tua saúde, você que está em casa, você que porventura está em casa, tudo que você necessita já está dentro de você. Seja você, seja, não procura ser ninguém, não procura imitar ninguém, seja você, porque tudo que você precisa Deus já colocou dentro de você. E quando você se sente fraco, tem força para ser teu. Tem força para ser teu. Calabaxã, eu te abençoo na sua casa, aonde você estiver, no Manacha, no nome de Jesus. Ai, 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 adore. Mais um minuto, mais um minuto, mais um minuto. Adore, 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 agradeça. Eu confio em ti, nada poderá me afastar. Meu amigo fiel. Xarabacarabaxurimi comanai.
Deus, eu quero orar por essa criança, no nome de Jesus. Seja desfeito toda seta maligna, tudo que vem contrário a esta vida, a esta casa, a esta família, eu repreendo no nome de Jesus. Desfaz, Senhor, toda seta. Está quebrado agora. Está desfeito agora. Não é que eu acho, que eu imagino. Está quebrado agora. Está desfeita toda obra do mal, no nome de Jesus. Quantos dizem amém? Oh, Rababaxa. O inimigo quer que você pense que você não é nada quando tudo que você precisa, você já, you already have. Você já tem. E sempre o engano do inimigo é querer dizer que você vai ter alguma coisa que você já tem, ou dizer para você aquilo que você não tem, o que você sempre teve. Tudo que você precisa está em você. É por isso que Deus diz, e eu termino aqui, Deus é fiel. Ele não permitirá que você passe absolutamente nada além do que você possa suportar. Eu não sei o que você está passando, mas eu quero te parabenizar, porque aquilo que você diz está difícil, Deus manda te dizer, tudo é possível ao que crê, e você tem força para vencer tudo o que você está passando. Tudo que você está passando, Deus, pastor, mas o Senhor não imagina. Você tem, engraçado, você tem a força necessária. Eu vou só terminar, eu preciso terminar, mas posso terminar com um minuto? Me dá. Aí, olha só, Satanás, foram se apresentar, Satanás se apresenta a Deus, e Deus vira para Satanás e diz assim, da onde tu vem? Ele disse, de passear e por rodear pela terra. Aí Deus fez o seguinte, agora eu vou dar uma tapa na cara dele. Tu viste lá embaixo, meu servo Jó, homem fiel, homem fiel, íntegro, temente a Deus. E ele virou e disse assim, claro que vi, como é que eu não posso ver? Agora presta atenção, me dá só um minutinho aqui. Só para não, presta atenção aqui, só para não ficar, escuta. Aí ele, o diabo falou assim, claro que vi, como é que a gente não pode ver? Eu, quantas vezes eu quis tocar nele, mas não pude, sabe por quê? Tu cercou ele com tudo. Tu, vai na Bíblia, tu tem cercado eles de bens. Sabe o que é cercado de bens? Tu tem cercado ele com teus anjos, eu não consigo chegar até ele. Então, você deu para ver quem você é? Deu para ver quem você é? Deu para ver quem você é? Deus te cercou de bens. Então, quer dizer, você não vai, no dia a dia, não se preocupe, que o diabo não pode te tocar, porque você é cercado de bens. Deu para entender? Deu para entender? Você deu para entender? Obrigado para você também. Você, ninguém. Aí a gente fica, será que o diabo? Não, querido, você está cercado de bem. E o que eu estou passando? Tudo que você pode passar e tudo você vai vencer. Quantos dizem amém? Deixa só eu orar por você. Pai, obrigado. Eu só quero agradecer, Pai. Obrigado pelos teus filhos e filhas que estão aqui à frente. Obrigado por essa palavra tão poderosa, porque não é minha, ela é tua. Glorifica teu nome na vida dos teus filhos, porque tu tens cercado de bem. Tu tens nos cercado de bem, e o bem é a resistência. E o bem é tudo que nós precisamos para resistir à força do mal. Senhor, toda a tentação do maligno, tudo que provém, Senhor, do inferno, vindo contra as famílias, contra as vidas, tanto para solteiros quanto para casados. Para as famílias, Senhor. Seja na área espiritual, física, material, legal, sentimental, emocional, acadêmico, familiar e financeiro, Pai. Temos do Senhor a força para vencer uma por uma. Senhor, a partir de hoje,
ninguém vai pedir mais para morrer, porque todo mundo sabe que o mínimo que quando pensa que tem, ainda tem para dividir para 70. Quantos dizem amém? Abraça teu irmão, irmã, abraça tua irmã e diga: você é mais forte do que você pensa. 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 Deus te abençoe. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Oh, aleluia. Queridos, só mais um minutinho. Quero chamar aqui à frente. Eu quero chamar a irmã Letícia aqui à frente. E a irmã Carla, sua prima, estarão viajando terça-feira para o Brasil. Estiveram conosco um tempo, abrilhantando, abençoando esta igreja com atitudes e também comportamento abençoadíssimo. Eu quero glorificar a Deus pela sua vida. Amém, querido? Se preocupa não, querido, isso aí tem mais maquiagem em casa. A gente bota tudo isso em ordem. Aleluia. Aleluia. Você imagina se eu tivesse que usar eu maquiagem? Rapaz, eu ia ficar aí parecendo um... do jeito, mas é isso aí, Deus abençoe. Sabe o que eu acho bonito? Deixa para lá a maquiagem, vamos dar vazão à presença do Senhor, né? Isso é que é bonito. Queridos, essas duas estiveram conosco já alguns, a Letícia quase 2 anos, né? Uma média de 2 anos, sua prima também alguns meses. E agora elas estão retornando ao Brasil, mas eu louvo a Deus pela vida dela, pelo testemunho. Eu tenho certeza que elas estão saindo daqui um pouquinho mais acrescida do que chegaram. Na verdade, eu louvo a Deus. E que Deus abençoe vocês tremendamente. Já vamos orar. Logo após nós terminarmos, a Santa Ceia vai ser servida aqui do meu lado direito, para quem não pôde ser servido pela manhã, aqui do meu lado direito, tá bom? Pastor Tucci e mais um obreiro vai estar te ministrando a Santa Ceia para você. Quero chamar aqui à frente os aniversariantes. Temos Tana Mária Reina, Sara Sarabando, Ivane Antônio, Fernanda Rodrigues, Cláudia Helena Nunes. Se tiver alguém que esteja aniversariando, chega aqui à frente. E também Juliana, eu quero chamar a irmã Juliana, se ela está aqui. Vem cá, querida, acompanha ela, para ela não vir sozinha. Acompanha ela, Marilda. E a arca da aliança, da oração, vai para a casa da irmã Alessandra. A arca vai para a tua casa. Nós acreditamos. E olha, mostra para a tua filha o que está lá dentro. Ensina ela. Pode chegar aqui, querido. Passa. Nós acreditamos no poder da oração, tá? Deus te abençoe, querido. Nós vamos. Isso. Pode chegar aqui à frente. Pode chegar para cá. David. Está fazendo aniversário, David? It's a birthday? Amen. Would you please? Hã? 19 years old, it's like me, I'm just about a couple of years old, younger than you. May God bless you. Nós vamos orar. Esse aí é o Samuel, está aniversariando também, hein? Quem diria? Um dia desse eu estava casando eles, daqui a pouco eu estou casando o Daniel. Meu Deus do céu. Samuel, tudo é profeta. Tá bom, eu caso o Daniel primeiro, depois eu caso o Samuel, pronto. Eu quero que você estenda aqui a mão para frente. Vamos abençoar os filhos e filhas de Deus. Pai, muito obrigado, Senhor, pelo teu amor e carinho. Muito obrigado por tudo que o Senhor tem falado pelas nossas vidas, nos orientado, nos ensinado. Eu quero te agradecer. E agora, Senhor, orando, intercedendo pela vida da Carla, Senhor, intercedendo pela vida da Letícia, Senhor, por esse tempo que elas passaram aqui conosco, abrilhantando, abençoando. Obrigado, Senhor. E agora eu te peço, leva ela em paz e segurança. Que ela possa continuar pondo em prática tudo aquilo, Senhor, que o Senhor deu para ela nesse lugar. Senhor amado, dando um excelente testemunho como até hoje elas têm dado. Muito obrigado por esta jovem. Leva elas em paz e segurança, que elas tenham um bom encontro com as suas famílias. E no tempo certo, Senhor, traz elas de volta. Traz de volta, Pai. Eu te agradeço pela vida do Samuel. Papai, em nome de Jesus, cobre ele com teu sangue, da tua graça. Obrigado pelo primeiro aninho de vida, Senhor. Cobre o Samuel com teu sangue, da tua graça, e dá ele crescimento em todas as áreas. Peço a tua bênção pela irmã Juliana. Senhor, cobre ela com teu sangue. Sê com ela, papai.
por este aniversário, que está, por ela estar aniversariando também hoje. Abençoa ela, Senhor, com todas as sortes e bênçãos, assim como David. Senhor, abençoa ele tremendamente com todas as sortes e bênçãos. Senhor, ajuda ele, guarda ele e protege a cada dia em nome de Jesus. A irmã Alessandra e sua filhinha, Senhor, estão levando a arca da oração para sua casa, e nessa semana, Senhor, ela possa escolher um dia para jejuar e interceder nos 7 dias, Senhor, para que sonhos e desejos, Senhor, seja regados de oração, e o Senhor venha trazer a existência e a solução. Pai, muito obrigado por cada visitante, cada irmão, cada irmã, congregados, membros, obreiros, líderes, muito obrigado. Leva-nos em paz, em segurança, dando-nos uma semana de paz. Aos que estão também nos assistindo via internet, Senhor, a Tua bênção seja com eles. Nós queremos declarar, Senhor, que será uma semana de vitória, uma semana de vencer, porque tudo que precisamos já está dentro de nós. Seja uma semana, Senhor, de graça, de poder e de grandes glórias, e de grande conquista. Nós abençoamos e dá-nos uma noite de paz, em nome de Jesus, e a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, comunhão, consolação, consolação do Espírito Santo, seja com a tua igreja, desde agora e para sempre. Quantos dizem amém? Deus te abençoe, querido, muito obrigado. Até terça, 7:30, estudo bíblico sobre o pecado.